Fala galera do meu Brasil, estamos ao vivo para mais um Me Chama Podcast. Me chame para jogar bola, me chame para passear, me chame para aprender a falar inglês e pagar mico ao vivo. Vocês vão ver aqui porque eu tô falando. Mas aquilo que a gente sempre combina, nunca esqueça de deixar de me chamar, ok? Estou aqui na bancada com ele, meu amigo de fé, irmão, camarada que veio de branco. Rapaz, a gente veio de branco, cara. Todo mundo, velho. Que bom, né? Quando olhei pra ele, falei assim, de fato, você combinou comigo que ia vir de branco. E não é nem sexta. Não é nem sexta, né? Até os convidados. Daqui a pouco a gente fala isso sobre isso aqui. Daqui a pouco. Deixa a gente apresentar o pessoal. Mas primeiro você tem um recado, né? Patrocinadores, é isso aí. Eu queria mandar um abraço especial pra Expanson. Pensou na estética e no conforto do seu carro? Você quer a Expanson, banco de couro, venha conferir nosso verdadeiro espetáculo. Contato do o zap dos homens, ó, 71992973762. Depois vai lá no meu Instagram e você vai ver o antes e depois do meu carro, como é que ficou o banco. Rapaz, ficou show. Eu entro por dentro, tá top. Agora por fora o carro é uma porcaria, não vale nada. Por dentro é uma nave, quando sai é um Peugeot. Por dentro é uma nave, quando sai é um Peugeot. É um Peugeot. É aquela coisa, acontece. A vida, né? É a melhor fase da vida. Também temos o Ica Bank, o melhor banco de benefícios do Brasil, né? Minha amiga Maiana Lira, rapaz. Os caras são daquele jeito, velho. Melhor, o que eu fico mais impressionado com a Maiana aqui, quando você senta pra conversar com ela, ela fala com amor dos produtos que o banco tem. É o conhecimento, né? E ela fala, porque o objetivo dela é ser o maior banco digital do Brasil, aqui o Ica Bank, com foco em benefícios. Isso aí. Sacou? Então, icabank.com.br. Quer saber os benefícios? Quer saber mais benefícios? Entra no site. Pronto, e também tem nosso Instagram lá, a gente vai botar, você bota o rastro pra cima pra saber mais. E também temos uma galera nova que acabou de chegar, nem botou na fly ainda, depois você resolve isso. Depois eu resolvo, é a culpa minha. Alimentos, irmão. Rapaz, a melhor batata. É batatinha top. Aquela batata. Meu amigo. Não, pipoca fit. Pipoca, velho, é muito top. Com pasta de amendoim, irmão. É, porque hoje não deu tempo chegar, né? Foi uma correria, não deu tempo, mas... É muito top. Daquele jeito, surreal. Então é isso aí, vou passar pra Fagner Sobral agora pra poder ele chamar os nossos convidados do dia. É isso aí. É, eu queria primeiro, né, pedir pra você que tá aqui, segue nosso podcast, né, dá aquele joinha, se inscreve no canal, porque você ajuda, né, a gente tá trazendo pessoas aqui, de conteúdo, de valor, pra tá entregando mais conhecimento pra você, tirando suas dúvidas, enfim. É, hoje tem uma galera muito boa aqui, uma galera show de bola. É. Se você está gostando do conteúdo, compartilha, vai no grupo do trabalho, né? Compartilha. Se você não está gostando, chega, meu amigo, essa dica é valiosa. Ó. Pega, já anota essa dica. Se você não está gostando, vai no grupo da família e posta o link lá. Desconta aquele negocinho que sua tia, sua avó manda de bom dia, que é chato pra caramba. Você bota o link lá, ela vai gostar. Desconta isso aí. Valeu? E eu tô aqui, né, com duas figuraças, né, a priori ainda, calma que tem surpresa. Tô com duas figuraças aqui na mesa, né, e eu queria já conhecer um pouquinho da vida deles, né, como é que eles começaram e onde tá hoje, né. Então eu tô aqui com Melissa e Paulo, tamo junto, chegaram. Tamo junto. Muito obrigada, gente, for inviting us, we're so excited to be here. Pronto, agora lembrei de uma coisa. A gente falou que tá todo mundo de branco, eu falei, não é nem sexta. Você sabe por quê? Não, me conte. Aqui em Salvador, né? A gente, o pessoal acha assim, dia de sexta é dia de vestir branco. Mas por que isso? É coisa religiosa. Ah. Né? Tem gente que não sabe nem por quê, mas veste branco. Mas são coisas religiosas daqui de Salvador. Então toda sexta-feira o pessoal veste branco. Quem tem a crença. Quem tem a reta religião. Exatamente. E aí eu vou falar, ainda vou além, né? Tá aqui, ó, meu livro, que eu sou apaixonado, que é O Segredo. E eu acredito que nada é por acaso, né? O casal aqui, porque tem na parte dos escritores aqui, uma das pessoas é Bob Proctor e é mentor deles, velho. Ah, é muito legal. É muita coincidência, cara. É muita coincidência, claro, realmente. Né? As coisas não acontecem por acaso. Tá? O Bob sempre fala uma coisa, é a lei da atração, né? Exato. A vida é a lei da atração. Primeiramente, eu quero agradecer a todos. Quero agradecer ao Bruno, ao Fagner, ao Wagner também aqui atrás. Agradecer a Melissa, essa
canadense, brasileira, maravilhosa. Depois eu vou contar como que foi, como que está sendo a nossa estadia no Brasil e como que a Melissa... Ah, depois eu conto isso aí. Não vou contar muito. Não esquece. Tá? Mas é verdade, o Bruno. O Bob Proctor foi nosso mentor. Ele infelizmente faleceu esse ano. Ele estava um pouquinho mais de 90 anos. E o Bob, ele foi mentor da Melissa por quase uma década, quase 10 anos. Desde quando a Melissa tinha 18 anos de idade, e foi meu mentor para os últimos 5 anos. Sim. Então, assim, foi algo assim fenomenal. E é um prazer enorme a gente estar aqui. É um prazer muito grande estar em Salvador, nesse estado, nessa cidade maravilhosa que é Bahia, Salvador. Engraçado, minha família é de Iambupi. E eu nunca tinha vindo em Salvador. Olha só. Minha família é toda de Iambupi, eu nunca tinha visto Salvador, mas eu como cuscuz todo dia. Tem até uma plaquinha aqui, ó. Café, bota na geral, não sei se dá pra ver. Café com cuscuz. Café com cuscuz. Aqui. Igual amor. Bom, fala, Melissa, fala um pouquinho aqui. Hoje é um negócio internacional, né? É só pra falar também, que eu acho que isso é muito importante. Exatamente. Né? Corta pra mim rapidinho pra explicar pra vocês que estão chegando aí. Perfeito. Quem vai assistir é o seguinte, ó. Nós temos uma Brazilian Canadense e ela vai falar assim, metade português, metade inglês. Então, toda vez que ela falar inglês, aí vai estar a legenda aqui embaixo. A legenda, aí o Bruno vai traduzir. Não, eu não. Me chama! Me chama, rapaz! Entendeu? Me chama. Aí vamos ter a tradução aqui do nosso Paulo para poder, né, ficar aquela coisa bacana e ficar interativo para todo mundo. Porque tem gente que... Por que a gente decidiu fazer essa parte de você traduzir? Porque tem gente também que só ouve. Claro, então, não adianta só ter a legenda. Sem dúvida, exatamente. Então vai ficar bacana, né? Uma coisa que eu também esqueci de mostrar aqui, ó, galera, bota aqui, depois a gente amplia. Aqui meu cartão do Icabank, você não tem, bebê. Lê aí, vai. Deixa eu... Cadê, vai? Bota aqui. Olha lá, ó. Só esconde o número da... Bruno, master, que... Master. Não, mas tem um fundo, um número no fundo. Você vê. Bruno F.S. Titone. Olha. Rapaz. Esse é internacional. É o cara, tá, que bebê? Roubou o nome da mulher. A mulher dele é italiana, ele roubou o nome pra ele. Não aguentou ver. Esse tem que nome. Ser inteligente, né, mano? Pelo amor de Deus. O nome da menina diferenciada, eu fui bafei, velho. Vamos lá. Vamos, Melissa, vamos começar. Fala quem é você. Sim. Who is Melissa? Quem é você? Tell me a little bit, who is Melissa? Yeah, well, look first to that camera there. Okay, I'll look camera, at the camera. Camera, action, me chama, go. Yeah, okay, so it's so hard to summarize, but... So my name is Melissa, and I'm from a city... named Barrie, that's 1 hour north of Toronto. And I've actually been living in Brazil now for 6 months to learn Portuguese. Estuda português. Eu não falo muito, mas ele experimenta. And yeah, so what brought us to Brazil? What brought us to Brazil is that we actually have an international digital marketing agency that has offices in Toronto, Brazil, and also Miami. Paulo, are you translating? Posso traduzir agora? Ou não? Então tá, então vou traduzir agora. A Melissa tá dizendo aqui, pra quem não entende inglês, que tá aprendendo, que vai aprender, depois a gente vai falar um pouquinho disso, que eu, é um resuminho. A Melissa e eu viemos pro Brasil faz 6 meses. A Melissa veio com a intenção de aprender português, mas nós também temos negócios no Brasil. Nós temos uma agência de marketing que a sede principal fica em Porto Alegre. Nós temos clientes, depois a gente vai falar um pouquinho mais, inclusive, que é carioca, mas perfeito. É mais baiana do que carioca. Pessoa famosa aí. E a intuição foi de vir para ela aprender o português, e ela também estava falando que nós temos escritório em Porto Alegre, nós temos um escritório em Miami e em Toronto, e logo mais, se Deus quiser, nós estamos abrindo um na Austrália. Amém. Coisa boa. Tá aprendendo bem português. Muito obrigada. Tá aprendendo bem. I really want to just say one thing as well, that I think is so nice. So we were talking about Bob Proctor, and actually, where I am, exactly where I am today, is because I did something that he taught me to do, which was to write out exactly how it is that I want to be living. Bruno, Fagner, vou te contar um negócio. O Bob Proctor, ele ensinou uma coisa pra Melissa. Tá? Ele ensinou um negócio muito bacana, na verdade. E é uma coisa que eu desafio vocês em casa, a todo mundo fazer. Sabe aquele sonho que tu tem? Sabe aquela vontade? Escreve. Bota no papel. E é isso que a Melissa falou. Uhum. Ela botou no papel e hoje ela, graças a Deus, está fazendo, realizando as coisas que ela desenhou, que ela escreveu há uns anos atrás. E agora ela já está no processo de escrever novas coisas que ela quer para a vida dela.
Perfeito. Yeah. Yes. Vamos lá, vamos agora fazer uma. Vamos rebobinar o. Exatamente, que é isso que eu ia dizer. Pegar uma cronologia pro pessoal realmente saber quem é Melissa e quem é Paulo, que tá aqui. Sim. Então, conta um pouquinho pra gente onde você nasceu e até chegar no dia de hoje. Perfeito. Né? A sua cronologia, né? Como é que você conheceu ela, as coisas. Perfeito. Vamos chegar lá. Bora lá então. Ah, meu nome é Paulo, eu sou natural de Porto Alegre. Eu tô com hoje 34, fazendo 34 anos, com um corpinho de 43. E eu sou nascido aqui, sou brasileiro. Saí do Brasil em 2015, na verdade, deixa eu voltar um pouquinho atrás. Fiz direito na PUC no Rio Grande do Sul. Depois fui morar na Suécia por um ano. Depois da Suécia eu resolvi ir aprender um pouquinho de inglês e viver na Irlanda por 2 anos. Mas inglês eu não aprendi porque eu vivi só com brasileiro. Passou um pouquinho de frio. Um pouquinho não, daqui a pouco eu chego onde eu tô hoje. E aí resolvi ir pro Canadá em 2015. E aí em 2015 eu não falava inglês. E aí eu fui na cara e na coragem. E eu acho que eu até comentei um pouco com o Fagner ontem, que eu conheci o Fagner melhor, a gente conversando um pouco sobre essa questão de ir morar fora do Brasil, desse desafio. E um dos desafios que eu tive foi a parte financeira. E eu não tinha condições financeiras naquele momento da minha vida para realizar aquele sonho. Mas eu não deixei aquela trava, aquela pedra no meio do caminho me parar com o meu sonho. Então eu sou gaúcho, tinha morado na Suécia, tinha morado na Irlanda, voltei pro Brasil, comecei minha faculdade, aí fui morar em São Paulo. E São Paulo eu tava sem dinheiro, sem nada. Mas eu sempre gastei um pouco de dinheiro numa academia, por mais que hoje eu pareça um pouquinho gordinho, me chama, eu tava numa forma boa. E aí eu fui para uma academia cara lá, e conheci um piloto de Fórmula 1 aposentado. Não vou citar nomes, porque não conversei com a pessoa antes que eu ia estar aqui, e virei amigo dessa pessoa. Comecei a treinar com essa pessoa todo dia, e uma semana essa pessoa não apareceu para treinar. E eu, caraca, o que aconteceu com esse cara, meu? Esse cara tá todo dia aqui treinando. E esse cara, uma semana depois, apareceu na academia e falou, pô, Paulo, a minha esposa tava saindo lá de casa do Morumbi e fomos assaltados, ela tomou um tiro no pé. Agora ela quer sair de Morumbi da casa e quer morar em Moema. Aí eu olhei pra cara dele e falei, olha, você sabe minha situação financeira. A gente já criou esse vínculo faz 3 meses de amizade. Posso vender um apartamento pra vocês? Aí ele falou, mas você é corretor? Falei, não. Mas vou virar. E ele falou assim, eu perguntei pra ele, quanto tempo você tá pensando em mudar? Ele falou, 6 meses mais ou menos. Eu falei, ó, me dá um mês e eu vou virar corretor. E eu fui numa imobiliária em São Paulo mesmo e fiz um curso. Eu falei, ó, eu quero ser corretor, eu tenho um cliente, essa situação. E aí eles falaram, ó, tem um curso, uma semana, você faz todo dia o curso, não é pago. Você inclusive tem que pagar pra vir. Eu falei, não, beleza, vamos fazer. E aí me formei no curso. E aí chamei um dos caras mais experientes de Moema, o corretor, que trabalhava para essa empresa. Falei, olha, vamos fazer uma parceria, eu tenho um cliente e esse cliente precisa de um apartamento em Moema e vender a casa dele no Morumbi. A casa desse cara no Morumbi é 11 milhões de reais. Vamos trabalhar juntos? 50-50? Ele falou, bora. Deu 4 meses e a gente achou um apartamento em Moema de 8,7 milhões. Ele comprou o apartamento, vendemos a casa do Morumbi. Uhum. E com aquela comissão, eu paguei 1 ano e meio da minha vida no Canadá. Que beleza. Então, isso que eu fiz. Eita, deixa eu só tenho uma dúvida antes de chegar nessa parte. Eu fiquei emocionado, porque muitas cifras. Eu fui corretor de imóveis, né? O que é que você não fez na vida? Só pra você ficar ciente. Lá vem. Bruno, ele não é novo. Você vê assim, bonitinho, roxinho assim. Bebezinho. Ele não é novo, tá? Ele, quando o pessoal tava construindo as pirâmides egípcias, ele já tava lá ajudando. Então,
Só pra você ter uma ideia, quem é que você tá conversando? O Bruno tava lá, me chama, me chama. Eu fui, meus pais hoje são corretores, eu trabalhei na área, trabalhei em 3 imobiliárias, eu trabalhei como corretor, mas por uma comissão dessa aí, mas de... Foi maravilhosa. Duas, na verdade, né, casadinha. Exatamente. Eu fiz uma casadinha dessa uma vez na minha vida, mas a minha comissão foi de 3 mil reais. Enfim, ainda foi de bar de briga, minha mãe falou assim, ó, você vá procurar o imóvel dessa mulher, porque a mulher quer comprar. Eu falei, minha mãe, deixa eu te falar uma coisa, a mulher quer comprar um imóvel, frente mar, assim assado, no bairro tal, com 65 mil, não existe. E eu vou ter que pegar e fazer pra ela. Eu vou ter que construir pra poder vender pra ela. Resultado. Minha mãe, você vai lá procurar. Aí eu fui bater perna debaixo do sol, procurando, entrando em um... E eu achei, irmão. Sabe o que eu achei? Não era nem kitnet, mano. Eu acho que era que dali era uma kitnet. Eu quero uma kitnet, frente mar, lá no Rio Vermelho. Era 63 mil. Você conhecia o Rio Vermelho? Conhecemos hoje, na verdade, a gente, entendeu? Foi almoçar aí, lá. Porque não existe, matematicamente falando, não existe uma coisa como ela queria, 65 mil no lugar, com a, ó, é vista mar, não sei o que, não sei o que. Sim, imagina. Mas eu nem sabia que existia kitnet daquele tamanho, naquele lugar, mas eu fui procurar e achei. Então eu achei, aí eu consegui vender o apartamento de 85 mil, com dinheiro, ela pegou, comprou 65 e foi uma venda casada. A única vez que eu consegui fazer essa venda casada assim. Que não é fácil. Não é imagina, fácil. Ainda mais eu não tinha nenhuma experiência, por isso que... Eu, na verdade, quando ia mostrar casas e apartamentos pra esse casal, eu não falava, né? Eu, só o corretor, o outro que falava, porque eu era tipo um chaveirinho, o Tamagotchi do corredor. Você viu a oportunidade e abraçou. Eu vi, e não foi nada errado. E hoje sou amigo dessa pessoa que sim, desse piloto. E aquela comissão, exatamente, é uma comissão fenomenal pro Brasil. Mas aí eu fiz a transferência e falei, ó, vou pro Canadá. E eu não falava inglês, fui pro Canadá. Aí minha dúvida é o seguinte, porque a gente... Hoje, o programa, qual o objetivo, pra quem não conhece, né? Primeiro, você que tá aí, por favor, se inscreve no canal pra poder fortalecer, entender que o conteúdo dele é de qualidade e só chega nos lugares se você fizer a sua parte, que é dar um joinha no vídeo, você compartilhar e mandar pra pessoas esse conteúdo maravilhoso, né? Que a gente tá falando aqui de coisas, de superações brasileiras que foram pra outro lugar e o cara realmente hoje ele é mundial. Então, entenda que também pode mudar a sua vida, basta você entender, visualizar e acreditar no que você vai fazer. Tu decidiu fazer faculdade de Direito e comecei a trabalhar com comunicação. Então eu não entendi essa cronologia da sua vida. Como é que jogou pra cima o Direito e virou... Joguei pra cima o Direito porque eu vi uma oportunidade pro Canadá. Eu queria muito ir pro Canadá. E fazer Direito no Canadá ia ser muito difícil. Porque a lei é diferente, a Constituição é diferente. Tudo é diferente. Pra estudar e mudar tudo na cabeça. Ia mudar tudo. E imagina ler uma Constituição. Eu não falava inglês. Imagina ler uma Constituição em inglês. Não sabia nada. Eu falei, vou pra marketing. Pra marketing eu falo, look. Cup. Xícara. Água, water, drink. You know? É mais fácil. Então, eu fui para o Canadá por 8 meses. Eu estudei inglês na Georgian College, em Barrie, que é uma cidade que é 1 hora de Toronto. E é importante, eu acho assim, o que tu falou agora, Bruno, eu acho super importante. Eu acho que tem podcast e podcast. Tem podcast que é para dar risada, podcast que às vezes só fala baboseira. Às vezes tem podcast que você não gosta muito, mas esse podcast Me Chama, eles têm uma variedade que eu acho fenomenal. A gente mistura tudo aqui. Eu acho que mas é isso que eu acho que vocês são fenomenal. E hoje vocês estão trazendo uma questão aqui que eu super valorizo, que vocês estão dando oportunidade para brasileiros que às vezes estavam na mesma situação que eu em 2015, para entender que sim, o teu sonho pode ser realizado. Exatamente. Basta você acreditar. Então, esse conteúdo é muito importante. Então, marca aí mesmo, curte, divide aí com teus amigos, sabe? E vamos para cima, porque esse conteúdo vai ser muito bacana. Estudei 8 meses em inglês. 8 meses. Cheguei lá, primeira... Eu na Georgian College era assim, ó. Hi, me Paulo, how are you? I'm Brazil, Brazil. Pronto. Eu não falava assim, ó. Eu sou brasileira, falava, eu sou o Brasil. I'm Brazil, how are you? E funcionou, porque o pessoal pegou um carisma por mim. Entendeu? O pessoal pegou um carisma por mim. E aí, durante 8 meses, fiz um curso de inglês dentro da Georgian College. Aprendi como que era ser um estudante numa instituição canadense. Me formei e fui para o meu curso de graduação, que era um curso de Business Master por 2 anos. Uhum. Aí eu falei, eu quero ser mais do que um estudante. Quero ser mais do que um estudante. Como que um brasileiro que não fala inglês bem pode ser reconhecido numa instituição do Canadá e ganhar bolsa de estudo? Porque eu só tinha dinheiro para 1 ano e meio, lembra que eu falei? Sim. E os outros 1 ano e meio? Faz o quê? Faz o quê?
Eu não sou tão bonito assim pra fazer outras coisas lá. Entendeu? Faz o quê? E aí, o Grêmio Estudantil em colleges e faculdades na América do Norte, eles são bem diferentes do Grêmio Estudantil uhum. de Brasil, tá? Eles são uma instituição muito séria dentro de uma instituição educacional. E aí eu vi uma oportunidade pra eu concorrer, porque é que nem política no Brasil, para ser vice-presidente de Student Engagement, que cuidava de toda a parte social dos estudantes dentro do college, da faculdade, de 8 campos. Eu massa. Falei, pô, eu vou concorrer, não falo inglês. Era eu lá no meio do corredor, me Paulo, how are you? Aí eu comprei um monte de camiseta branca, que nem a gente aqui, 4 camisetas brancas, eu comprei umas 30, uma tinta e escrevi. Depois eu mostro, eu mando as fotos aqui pra vocês botarem ali. Pra gente colocar na edição aí. E falei, vote for Paulo. Everybody thought it was Pedro. Everybody todo achou mundo... que era vote pra Pedro, que era uma que é Pedro. Pedro. Não, é Paulo. Vote for Paulo. E eu comecei a dar essas camisetas pra todo mundo. Então tinha 30 pessoas todo dia andando nos corredores da faculdade com as camisetas. E eu consegui, não sei como. É marketing. É marketing. Eu consegui pegar um mascote, que é um urso da faculdade, pra ficar andando comigo no corredor. Ah, esqueça tudo, meu amigo. Cara, eu ganhei mais do que vereador em Porto Alegre, acho que precisa de voto. Eu fiz 8 mil votos. Caramba! Tinha 14 mil estudantes, eu fiz 8.237 votos. Fui eleito 3 anos seguidos. E aí, o que acontecia? Eu ganhava salário, ajudava os estudantes, mas não só isso. Eu conheci essa menina aqui, a Melissa. E aí é uma parte legal também. Na faculdade? Na faculdade. Eu tenho um irmão meu que eu fui adotado por uma família canadense lá, depois que eu cheguei lá, porque tem dois tipos de família na minha visão. Tá? Tem a família que a gente nasce, e graças a Deus sou apaixonado pela minha família no Brasil, e tem a família que a gente adota, né? A família assim, de amigos que vira a tua família. Às Exato. Vezes tu tem mais contato com a tua família de amigos do que com a tua própria família, e não tem nada de errado isso. É só eu criei minha família no Canadá também. E eu vi essa menina uma vez entrando no bar, que dentro das faculdades lá tem boate. Entrando na boate, e eu falei pro meu irmão, vou casar com essa mulher. Eita porra, tá vendo aí? Eu falei, vou casar com essa mulher. E aí eu cheguei e comecei a conversar com ela. Mas como é que foi a primeira vez... Casou em quanto tempo? Que eu falei contigo. The first time, it was like... What did I tell you? It was like, we were at a volunteer event in Georgian College. And... we were learning about how to give tours to the college and everything like that. And Paulo was like, oh, hi, I'm Paulo. I'm so hungover. Minha primeira fase pra ela, oi, eu sou o Paulo. Eu tô numa ressaca violenta. And I was like, okay. Aí eu, tá bom. Eu falei pro meu amigo, né, meu irmão, falei, vou casar com essa mulher. Aí passou um dia... Ah, encontrei a melhor amiga dela, porque essa é que é a jogada, né? Quando você gosta de alguém, às vezes tá com vergonha, chega na melhor amiga e fala, e aí, tudo bom? Tua amiga é solteira? E aí ela, não, mora com namorada. Eu falei, ih, rapaz, jogou um balde de água fria. Não, irmão, é bodybuilding. O cara era gigante, é maior que o Bruno. Desse tamanho, mas assim, era grande, mas era forte, né? Era... Bruno, misericórdia. Meu irmão, o cara era grande, velho. Vou resolver isso com o Wagner, vai. É, isso aí. O cara era grande, né? É maior que o Wagner. Isso que o Wagner era grande ali. O Wagner parece um pitbull aqui. Eu quando entrei no Me Chama no estúdio aqui, que é um baita de um estúdio, e eu achei que era o Kleber Bambam. Por um segundo. Eu juro, eu achei que era o Kleber Bambam. Aí depois, não é, é o Arnold Schwarzenegger, não! Eu perdi 8 quilos em menos de 2 meses com a ajuda dele. É mesmo? Foi. Eu ganhei 8. É, vamos. Com a ajuda do churrasco no sul. Olha só. Muito churrasco. Me diz uma coisa, vocês se conheceram e, assim, no momento que vocês já começaram a namorar, em quanto tempo vocês casaram? Então, foi muito louca a história. Porque, assim, eu conheci ela e eu fiquei um ano, gente, esperando pra ter acesso à Melissa como mulher. Antes disso, ela namorava. E aí, um dia eu tava caminhando no corredor da escola e aí eu vi ela, falei, hi, Melissa, how are you? Oi, Melissa, tudo bem? E ela, tudo. E eu, como é que tá o namorado? Like, e ela, ah, eu acabei com ele. Vai, sondou irmão, logo, ele que sondou irmão, logo, sondou. Esqueça eu tudo. Eu ganhei o Oscar, velho. Eu olhei pra ela e falei assim,
Não. Mentira. Tá tudo bem contigo. Aí eu olhei, ela... É, eu tô meio triste. Eu falei... Eu tenho uma solução. Eu vou cozinhar pra ti e vamos assistir o Netflix e assistir um filme na minha casa. Ela falou, bora, let's bora. Let's bora. Eu falo assim. E aí... E não aí, assistiu Netflix. Assisti um Netflix diferente. Eu falei, me chama, vem. Ah, mas aí, olha que legal isso daí. Como brasileiro, dentro do curso da Georgian College, eu fiz Business Marketing, são 2 anos de curso, mas tu tem 2 semestres, que são semestres, eles chamam semestre na América do Norte, mas é 4 meses. Ele é um estágio obrigatório, tá? Então eu fiz esse estágio obrigatório primeiro no college e depois eu falei, cara, eu quero criar um projeto. E criei um projeto com a Melissa, que eu queria muito viajar o mundo sem gastar, primeiramente. Queria levar um canadense comigo para ter experiência de como que é morar fora do seu país, para entender a falta de família, a falta, os problemas psicológicos que muitas vezes a gente tem. E aí eu fiz esse projeto para representar Georgian College fora do Canadá por 3 meses. Esse projeto custou $100,000 e eu tive que fazer uma apresentação para esse projeto para o prefeito da cidade de Barrie e para presidente da Georgian College na época. E para minha surpresa, eles falaram: a gente vai pagar. E eles pagaram $100,000 para nos mandar para a Ásia. Então nós passamos 3 meses, eu e a Melissa, viajamos 37 cidades na China, Tailândia. Passamos umas 5 cidades na Tailândia, 5 cidades no Vietnã. E antes de nós irmos, nós éramos só colegas de trabalho. E a faculdade fez a gente fazer, o Bruno e Fagner, uma coisa muito interessante. Eles nos obrigaram no contrato a fazer terapia de casal sem ser casal. Eita, assim, é mesmo? Porque a gente era estudante, eles queriam que nós soubéssemos comunicar um com o outro. Sim. E aí a gente começou toda semana aí no psicólogo junto, né, fazer terapia e tal. E aí um dia rolou e a gente tá junto, já casamos no dia 1º de dezembro de 2018, a gente casou. E é isso aí, tamo junto agora. Fala um pouquinho, Melissa, da nossa história. About China? Wherever you want. Yeah, tell them a little bit about China, if you well, want. Well, for me, I think, eu acho que there's not a lot of people in Canada that travel for living abroad purposes to experience the culture. So, Paulo, do you want to translate for me? O que a Melissa tá dizendo é uma coisa bem interessante, tá? Tem bastante pessoas na América do Norte, no Canadá e nos Estados Unidos, que eles não têm o costume de viajar para fora da América do Norte. Eles têm os costumes, às vezes, de ir, por exemplo, para Cuba, para a República Dominicana, para o México, países assim, para ficar num hotel 5 estrelas, que é tudo incluso. Então, eles não têm aquele aprendizado, como que é realmente, por exemplo, de morar fora da tua zona de conforto. Exatamente. And so, I wanted to go somewhere that I had to learn the language a little bit and was a little bit uncomfortable. So, I was already looking, and I think this is so important to say, is that when you start looking for anything in life, you start to attract the right people, the right circumstances, the right everything that you need to find and to go after what you want. And that's perfect. And that's exactly what happened with this hoje. Yeah. With this livro. No, and not just that. I agree with you. O que a Melissa está dizendo, assim, que quando a gente foca numa coisa, a gente atrai aquela coisa. É a lei da atração, gente. É isso daí, não é o Paulo dizendo, não é a Melissa. É o universo, é a lei do universo, cara. Quando você pensa numa coisa, foca numa coisa, acontece. E eu vou dar 2 exemplos. De ontem pra hoje, 24 horas. Ontem eu conheci o Fagner. Conheci o Fagner, tinha 500 pessoas num evento. Sim. Eu e ele, a gente se conectou. Começou a falar. Foi incrível. Foi uma coisa do nada. E na hora que eu cheguei no evento, você tava rodeado de pessoas e falando. Aí eu cheguei, olhei os stands e vi você falando, encostei. Aí você falou 5 minutos. Aí eu peguei a tábua e falei, vamos olhar os outros. O cara é aquele ali. Ele é o cara. Energia. É energia. Eu falei, ele é o cara. Aí ela, por quê? Eu digo, porque o que ele falou foi crucial, foi pontual. O que eu catei foi o seguinte, ele falou, eu fui pro Canadá sem saber falar nada de inglês. Aí eu falei, meu amigo, esse cara fez isso
E hoje ele tá aqui, ele tá ajudando pessoas. E as pessoas, a história dele vai motivar outras pessoas para ir, como me motivou também. É, e o legal, eu acho que a gente tem uma coisa na vida que... Cada um tem uma coisa na vida, né? Então, é, essa parte de você ter viajado, de você ter conhecido outros países, e você tá fazendo o que você faz hoje, é o que você tem que fazer na vida. É o que você traz, é o que você consegue passar pras pessoas e passar bem. Então, a gente saiu, assistiu as palestras, beleza. Mas eu não tive intenção nenhuma de parar pra falar contigo depois. Eu só falei, não, é o cara, velho. O cara conseguiu, o cara fez, beleza. Na hora de ir embora, eu fui pegar um panfleto. Uhum. Né? Aí você falou, tudo bom? Vocês estão querendo ir pro Canadá? A gente falou, ah, tá. A gente começou a conversar. Eu falei, velho, é o cara. Não, e foi bem mesmo. Foi assim, foi do uma nada. Coisa bem do nada. E a energia bateu. É uma coisa realmente que acontece. E sem querer, ele tem um podcast. Ele é um cara influenciador. Ele... tem uma noiva, uma esposa, uma pessoa maravilhosa, que inclusive tem que agradecer a Tabata. Mas eu também não sei. Olha aqui o meu lado aqui. Eu não sei o que a gente tem, mas deve ter mel, porque a gente é feio e chato e elas gostam da gente. É, pera, negócio. Eu casei com 9 meses. Oh, foi parecido contigo. Eu casei com 11 meses. Eu conheci a Tabata. Eu conheci no aniversário de uma amiga. Tá? Paula, que inclusive vai casar agora esse mês. Conheci, aí quando eu sentei na mesa que eu olhei, eu falei, vou casar com ela. Não tinha nada, eu não conhecia. Só sentei aí na mesa e falei, vou casar com ela. Eu 9 meses depois eu casei. Quando é pra ser, é pra ser. Maluquice aqui, ó. Ó, essa foto, como é que eu era. Olha aí. Aí desse jeito aqui, eu olhei pra uma loira. E eu cheguei pra loira e falei assim, essa mulher vai ser minha mulher e vai ser a mãe dos meus filhos. 4 meses queixando ela, dentro de um evento. Eu trabalhava no mesmo lugar que ela. E ela dizendo, não, que eu acabei de sair de um relacionamento, eu vou mudar, eu vou rodar a Europa agora toda, eu vou fazer, vou pintar, bordar, não quero mais saber de nada. Eu não, você vai ser minha... Porque eu já tinha um filho, um menino. Falei, você vai ser a minha mulher e vai ser a mãe da minha filha. Pronto. Aí hoje fez uma filha, aí tem uma filha. Parabéns. E ela veio, e aí eu... E tem um menino, e tem um menino que ele cria também, que não é dele. Ah, maravilha. É porque é loiro meu filho, velho. Olha que família linda. Um filho? Veio galego, é. Vou mostrar pra você. Aí o meu filho parece veio galego. Aí isso não é meu, porque só porque é galego. O Xande do Harmonia. É. Olha o cara, da hora, meu. Só porque meu filho virou galego. Família linda, parabéns, viu? E foi assim, como te falo, atração e decisão. Muito você falou, lindo. Você decidiu sair do Brasil pra ir pros Estados Unidos, primeiro ponto. Você decidiu que você ia pra lá e você ia aprender e acabou. Você precisava de recursos. É foco. E você precisava de recursos e você viu uma oportunidade. Só tinha essa oportunidade. Eu vou ter que virar corretor, porque o cara tem uma janela financeira que se eu conseguir vender aqui dali, eu resolvo minha vida. Pegou esse dinheiro. Você foi. Aí tem a terceira situação. Além do foco da situação, você conseguiu, né? Não sei como é que foi a sua estadia lá, mas você conseguiu com transe barrancos financeiramente se sustentar. Porque você falou assim, pô, velho, dá pra viver 1 ano e meio. Só que depende da pessoa. Olha, isso o mesmo dinheiro isso você é pode verdade. Ver só 3 meses. Isso é verdade, não. Mas eu acho assim, é sacrifício que tu tem que pensar. E é uma coisa que eu digo, quando tu toma uma decisão dessa, quando você quer sair de um país que você já tem uma estabilidade, não só financeira, mas como psicológica, como tudo, você sabe que se você não tiver comida dentro de casa, tu pode ir na casa da familiar, sabe? Tu dá um jeito. Não passa fome. Não passa fome. Meu primeiro Natal no Canadá, eu comi miojo, sozinho. Entendeu? Então, tipo assim... Bom você falar isso demais. Não, eu trabalhei limpando o chão, trabalhei limpando o banheiro, trabalhei de pedreiro, trabalhei de tudo que vocês podem imaginar, sem vergonha nenhuma, mas eu tinha um objetivo. Exatamente. Eu tinha meu objetivo. E o que muita coisa acontece é muito brasileiro quando vai pra fora, ele trabalha num negócio que dá dinheiro, por exemplo, construção, e ele se acostuma com aquilo achando que não vai ter uma chance de crescer. E esse é o errado. Tem que ter um objetivo maior na tua vida, que cada um tem que se descobrir o seu. O meu objetivo de vida, e eu sendo bem sincero, não é só o financeiro. O meu objetivo de vida é sim ajudar pessoas a melhorar a qualidade de vida deles. Tanto que hoje, eu no Canadá, depois a gente vai falar um pouquinho mais da minha empresa, eu tô no Canadá realizando um sonho meu. Eu tô no Canadá tendo a minha empresa, a sede em Porto Alegre, com mais de 65 funcionários, ajudando a minha comunidade e ajudando 65 famílias. Mm-hmm. Esse era meu objetivo e é cada vez mais, entendeu? And I just want to say, like, the importance of your mindset through that entire process.
like to really focus on the end term goal. Make sure that you have a vision in your mind of what you're thinking, because if you're only thinking about like short term little things, then you're not going to be motivated to do what it is that you're striving for. Agree. Ah, o que a Melissa está dizendo, o Bruno Fagner, é uma coisa bem interessante também. Eu acho que muito esse livro, The Secrets, fala, e esse era o segundo ponto, antes de traduzir o que a Melissa falou, a primeira coisa que eu falei foi da gente ter se encontrado, Fagner, né? A Tabata ontem, e na verdade, Tabata, muito obrigado, ela nos presenteou junto com a empresa... Agroturismo. Agroturismo, obrigado. Tabita, viu, senão ela me mata. Tabita. Desculpa, gente. Tabita e o pessoal da Grow Turismo, obrigado. Eles nos ofereceram amanhã para dar um passeio maravilhoso nessa cidade. Agradeço mesmo de coração. E outra coisa, cheguei aqui. Pô, tu tem um livro do Bob Proctor. Cara, não, falando sério. Falando sério, eu tô rodando o Brasil. Tu é a segunda pessoa no Brasil inteiro que conhece do Bob Proctor. A primeira que eu conheci, sim, foi a Rívica. Claro que olha, olha essa menina, Rívica. O Instagram dela é Rívica Oficial. Sim. Ela tem 14, fez 15 anos ontem. Ela tá entre as crianças, 30 crianças mais prodígios do mundo. Ela, com 9 anos de idade, ela era a DJ produtora mais jovem do mundo. Tocou em Rock in Rio, tocou em Salvador para mais de 1 milhão de pessoas com a Cláudia Leite e com outras pessoas. Sim. É escritora. Durante a pandemia, ela escreveu um livro sobre o universo. Pai, 15 anos. Que 14 na época. Tá. Mas a Melissa falou uma coisa que é verdade. Quando você criar um objetivo para tua vida, não cria um objetivo pequeno. Cria um objetivo pequeno, médio e longo prazo. Que você sabe que vai poder realizar. Vai demorar às vezes, mas vai realizar. Mas você tem que criar o objetivo e acreditar nele. Você esse é o objetivo, fazer. Como eu falei. Eu conheci minha mulher. Quando eu conheci minha mulher, eu falei, você vai ser a mãe da minha filha. Qual a probabilidade de nascer menina? Pessoas de sucesso acompanham esse livro. Pode ser menino ou menina. Mas aí tem uma vez até que ela falou assim, mas meu amor, vem cá. Você fica falando sobre isso. Se por acaso vier um menino, você vai ter problema não. Tenta de novo. Eu falei, não se preocupe, vai ser menina. O primeiro, depois veio um menino. Mas aí eu tinha aquela decisão, vai ser um menino, vai ser uma menina, vai ser uma menina, e veio uma menina. Acabou, não tem negócio de... Se você tem aquela o foco, você acredita naquilo, você tem que acreditar naquilo. Eu concordo plenamente contigo. Não tem que mudar nada. Não esqueça, não muda. Eu concordo plenamente contigo. Isso é uma coisa que eu acho que às vezes o ser humano, né, ele se acostuma às vezes com coisas que... Ele se acostuma com coisas e às vezes perde o foco final do objetivo dele, eu concordo plenamente contigo. Aí a pessoa vai falar assim, já que não vai ser, eu como eu falei pra Fábio, eu falei, velho, a gente tem uns objetivos, nosso programa já teve outro nome, a gente teve uma audiência fortíssima no outro programa, teve agora umas mudanças, decidiu fazer, e aí aquela coisa, eu falei pra ele, é bem simples, mano, eu quero hoje, até o final do ano, Baiano Pode vai ser, hoje nós somos o terceiro maior canal da Bahia, e aí eu quero ser o primeiro, e do Nordeste também o primeiro até o final do ano, e tá entre os 10 do Brasil, e acabou. E tem um detalhe, as pessoas falam, a gente é o terceiro maior canal aqui da Bahia, organicamente, sem fazer patrocinado, sem nada, organicamente. Porque eu sei que tem gente que comprou, eu sei que tem gente que tem seguidor lá, então eu não considero que acaba sendo maior que eu. Aí eu pergunto pra vocês uma coisa, eu vou ser o entrevistador por um segundo. Pode, fica à vontade, aqui pode tudo, aqui pode. Aqui é o que você me chama. Quando vocês decidiram criar um podcast, vocês não focaram no objetivo? Claro. Sim. E vocês agora não têm um objetivo maior ainda pro podcast de vocês? Não, e outra, e tirando dinheiro de onde não tinha pra comprar material, pra sacrifício. Comprar câmera, fazendo sacrifício. E tá valendo a pena. Exatamente. Sem dúvida. Não, e aí, como ele falou, a gente é o terceiro maior podcast da Bahia do Nordeste. E tem gente que fala assim, rapaz, os caras barão, saca? Tão ganhando dinheiro pra caramba. E não é. A gente tira do bolso, né, pra pagar a conta. Porque luz é cara, aqui ar-condicionado, iluminação pra caramba, máquina pra caramba. E as métricas do YouTube ainda não batem com o Nordeste, sim, mano. Não, não entrega da mesma proporção do que o Sudeste, não entrega. Não entrega, faz sentido. Não faz. Exato. Não faz. Faz sentido isso aí. Faz um sentido absurdo isso daí. Entendeu? Mas agora aqui, ó, eu vou ser o marqueteiro agora, tá? Eu tenho, graças a Deus, uma agência bem sucedida. Vamos entrar agora. Vamos entrar nesse aí, mas eu quero, antes disso, eu quero fazer um marketing aqui em positivo, tá? Empresas, e depois que vocês escutarem isso, vocês que trabalham para empresas, diretores, gerentes de marketing, ou qualquer tipo de gerência que está assistindo agora, que eu sei que está, esse tipo de pessoas
é o melhor investimento de marcha que você pode fazer. E eu vou te contar depois um pouquinho, logo, o que a gente faz pelos nossos clientes. Pelos nossos clientes, para a gente buscar os melhores resultados de marketing para eles. Não é só investir em Google, não é só investir em Facebook, é investir em pessoa. Exato. Em pessoa. Mas é isso aí. Exatamente. Seu, eu estou tentando encaixar um pouco da cronologia para eu entender. Tá, é, e vamos como lá. A gente agora já estamos apresentados, o Brasil já entende um pouquinho da história de vocês. Não dá para contar tudo, porque já são, né, são 3 anos? Não, desde 2018. Vocês estão juntos desde 2018 ou 2015? A gente tá junto desde 2017, faz 5 anos. 5 anos. Então, 5 anos, então não dá pra gente falar os 5 anos agora. Mas agora a gente vai introduzir a parte agora de negócios. 2000, pelo que eu tava acompanhando ali no Instagram de vocês, 2018, vocês começaram ali a jogar informações da empresa, né? Primeiro eu queria que você falasse o nome da empresa, o porquê daquela sigla, que significa, né? E ela surgiu em 2018 ou ela surgiu antes de 2018? A empresa surgiu em 2019 no Canadá. Certo? Ah, nós fizemos uma parceria com o Rodrigo Hoffman no Brasil, que é um amigo, uma pessoa fenomenal, é um guru do marketing, dos gurus do marketing no Brasil. Olha lá, o Instagram dele é @omaluquinho, Rodrigo Hoffman, meu sócio. E a empresa, o nome é no Brasil, é a Agência JKR, antiga agência Joker, ou Coringa. O escritório, esse mês, na verdade, a gente está completando 10 anos no Brasil. 10 anos. Certo? 10 anos. 5 anos e meio em Miami. E 2 anos, 1 ano e meio, 2 anos agora vai fechar no Canadá. Então a gente é um big fish, a gente fala, a gente é uma empresa bem estruturada já na América do Sul. Uma empresa mediana estruturada em Miami. E um bebezinho no Canadá que está crescendo, graças a Deus. Para vocês que não sabem, o Brasil é um dos melhores mercados, as melhores pessoas de marketing digital são no Brasil. And e a gente exporta isso. Can you also share the Instagram for the Canadian account as well? Yes. O Instagram também da nossa agência é agência@agenciajkr e @jkragency. Então em inglês. It's inclusive, vocês me permitem que o Rodrigo, ele falei que eu tava aqui, ele falou: cara, tu tá no Me Chama? Eu quero ir pra Bahia. Ele mandou uma mensagem aqui. O Rodrigo é o guru. Ele é o cara que todos os artistas, todas as companhias agora gostam dele, porque ele tem 36 anos, ele é solteiro, ele vive na balada. O cara é uma figura. Ele mandou uma mensagem aqui, vou botar, é 1 minutinho aqui, 1 minuto e 30. Encosta aí pra gente ouvir. E aí, pessoal do Me Chama Podcast, como é que estão as coisas? Tudo certo? Conexão aqui, Porto Alegre, Salvador. Aliás, conexão Brasil-Canadá, né? Que eu sei que vocês estão aí com o Paulinho, com a Melissa. Aproveitar pra mandar um abração pra eles. E, pô, é muito legal vocês estarem dando aí esse espaço, oportunidade de trocar uma ideia com a gente. Espero que eles estejam falando também bem da nossa agência aí, da JKR Canada, uma empresa que a gente abriu com muita vontade, com muito interesse, com muita expectativa, isso há 1 ano e pouco atrás, quase 2, eu não sei, mas que de lá para cá tem nos trazido muito aprendizado e muitos resultados, né? A JKR Brasil hoje fazendo, esse ano, né, fazendo 10 anos de experiência, de idade, com cases aí com Gustavo Kirten, a Cláudia Leite, né, que é carioca, mas passou, enfim, é uma baiana de coração, que foi morar muito novinha em Salvador, né, e que é uma das grandes rainhas do carnaval aí também, do carnaval brasileiro. Bom, temos cases com o Grêmio, né, o principal time do Sul aqui, e várias outras marcas grandes, projetos grandes, como a própria Ambev, né, que eu tenho certeza que tem muita marca aí de cerveja que vocês devem tomar bastante aí em Salvador. E esses clientes aí que nos dão a oportunidade de fazer o que a gente ama, né? E trabalhar com comunicação e marketing. E então, pra gente, no momento de 10 anos, e aproveitando que o Paulo e a Melissa estão aqui no Brasil, ter oportunidades como essa de participar do podcast de vocês é muito gratificante, tá? Obrigado demais. E então, estamos à disposição quando precisarem. Beijão aí pra galera do Me Chama. Valeu! Show! Show! Vocês começaram, quando você falou de Cláudia Leite, na mesma época que vocês fecharam com Cláudia Leite, vocês também começaram a fazer com artistas como Nib Stelman e tal. Como é que foi essa parte
música e... Música e ator, e atriz no caso. E o que é que vocês acrescentam na vida deles? Tipo assim, vocês pegam... O que é que vocês cuidaram, assim? Então, na verdade, nossa primeira celebridade foi... Começou... quando a empresa no Brasil começou, era com o Ronaldinho Gaúcho, tá? Então nós cuidávamos... O que a gente faz? Acho que é mais só te explicar isso. Que vai pra geral, tanto pra celebridade, quanto pra qualquer empresa, tá? Nós temos três pilares na nossa empresa, que é branding, performance and strategy. Tanto a gente usa as mesmas palavras em inglês para português, que quer dizer a marca, tanto de uma pessoa como de uma empresa. A estratégia para lançar essa marca e a performance. E a performance, que é gestão de tráfego. Que nós temos um guru aqui na mesa também de gestão não, de nem tráfego. Nem tanto ainda. Temos sim, que a gente conhece. Então, nós trabalhamos com isso. Então, vamos supor, com Cláudia Leite, por exemplo, o que a gente fazia? A gente faz toda a gestão das mídias sociais dela. A gente faz o gerenciamento das mídias sociais, tanto dela como de outras empresas. Empresas brasileiras, empresas internacionais. Nós fizemos campanha também com Barcelona, com Futebol Clube. Então a gente faz campanhas especiais ou clientes mensais. O que é o cliente mensal? É aquela coisa assim que a Melissa, por exemplo, vou usar o Me Chama como exemplo, se fosse o nosso cliente. Nós apresentaríamos mensalmente uma proposta para vocês de cronograma para dizer o que, que vai ser postado nas suas mídias sociais cada dia, como que vai ser o engajamento da tua empresa com o público. Claro que se é uma celebridade, se é um podcast, tem que ser uma coisa mais humanizada. Não dá para ser só nós do marketing, então é um trabalho em conjunto, tanto pela celebridade, pelo influencer, como pela agência de marketing. A agência de marketing não pode ficar respondendo por essas pessoas. Essas pessoas têm que engajar com seus fãs. Exato. Mas toda a parte de que tipo de foto a gente precisa, do script para vídeo, de campanhas especiais de roupa, de tudo isso aí a gente faz. Essa parte de copyright? A gente faz o conteúdo, copyright, conteúdo, website, tudo que pode imaginar no mundo de marketing. É a parte de quem estuda. Geral. A parte do estudo então a gente fica assim, pra gente. Vamos fazer o seguinte, ó. Tu leva Wagner de presente e tu cuida da nossa agência, da gente, pô. Leva de presente. A gente faz a permuta, pô. Você leva, cara, leva... E aí tu cuida da gente aqui, aí pronto, velho. Não, ó, o Wagner Bambam fica aqui. O cara é bom demais, velho. O cara é bom, velho. Esse cara é bom. Não, eu acho que eu vou pagar em dólar, Brutinho. Olha aí. Que é? Me chama em dólar. Já tá. Mas é um negócio bem interessante. Então hoje na nossa empresa, pra vocês entenderem, nós temos... A gente segue processos, entendeu? A gente segue bastante processos. A Melissa é diretora de marketing da nossa empresa, ela não é diretora de marketing dos nossos clientes. A Melissa senta com o nosso time para criar o marketing para a nossa empresa e a Melissa revê, juntamente com o Rodrigo, que é diretor de novos negócios e marketing também, o que está sendo criado para os clientes e o que pode ser melhorado. E eu sou o diretor de novos negócios e parcerias na América do Norte. Então esse é o nosso trabalho. Hoje, graças a Deus, a gente, como eu falei, tem mais de 65 pessoas trabalhando conosco. E cada dia crescendo mais e ajudando a nossa comunidade aqui no Brasil. Lógico que você não vai dar a cereja do bolo, não vai falar como é que faz, mas como é que tu pega uma empresa como a Arezzo e faz crescer 966% na parte do marketing? Gente, 966% de crescimento. Eu vou te dar um exemplo melhor. É surreal, pô, isso aí. A Arezzo foi uma campanha de um produto novo deles. Foi uma campanha bem legal mesmo. O Rodrigo, na verdade, não vou nem te dar muita informação com isso, porque na verdade o Rodrigo cuidou mais dessa campanha do que eu. Mas eu te dou um exemplo de um cliente nosso no sul do Brasil. É um dos sites de aposta que está crescendo mais, um dos que mais cresce hoje no Brasil, que é a MrJack.bet. Uhum. A MrJack em 7 meses cresceu 2.500%. 2.500%, irmão. Sim. Por cento. Não, eu vi um pior aqui. Eu vi um aqui de 3.978%, irmão. Não, mas é aqui. É assim, ó. Surreal. Os caras não brincam, eles não. São, mas assim. Os caras não são brincadeira. Não, mas é assim. Nada é perfeito. Quem falar pra vocês que é perfeito não é, tá? Uhum. É um estudo assim, diário. O pessoal trabalha realmente integral. Por exemplo, pra Mr. Jack, são 13 pessoas
trabalhando integralmente dentro da minha empresa só para aquela empresa. É lá e é foco, né? Entendeu? É foco. É um negócio assim, não tá funcionando uma campanha, já tem que ter um plano C, plano D, plano A, plano tudo para fazer a campanha funcionar. Nesse caso, por exemplo, com a Mr. Jack, que a gente estava falando um pouco antes, e eu até sugeri para você, empresário, pequeno empresário, médio empresário, grande empresário, investe em pessoas Mr. Jack, estamos como aí, vocês. Não. Não, sabe por quê? Eu vou te falar uma coisa. A Mr. Jack tá fazendo uma campanha... Uma tatuagem, pô. A Mr. Jack tá fazendo uma campanha fenomenal. Eles investem em marketing digital, em performance, sim, mas eles investem em pessoas. Hoje, eles têm de embaixadores no time deles, Renato Gaúcho, Grêmio, Felipe Prior, o Pretinho Básico, que é um programa de rádio mais famoso no sul do Brasil. O Índio, o ex-jogador do Inter. Douglas. Pessoas que ajudam a comunidade. E pessoas, às vezes, que tem podcast, que tem coisas que realmente pode dar informação valiosa para o público. Porque qualquer um pode ir na internet hoje em dia e falar qualquer coisa. Eu posso chegar aqui e falar, eu sou o cara que faço isso e aquilo. Mas você não sabe se é verdade. Isso é verdade. Você precisa de pessoas. Tem que ter a prova. Local. E é o que eu falo, inclusive falei pro Fagner ontem. Se tu for pro Canadá, um dia tu tem que falar com quem mora lá antes de tu ir. Porque qualquer um pode te vender qualquer coisa. E não é, vai te vender uma Ferrari, chega ali por fora, parece uma Ferrari, mas é um motor de Fusca. Exato. Entendeu? Então, tipo assim, é ter pessoas locais. Então, eu volto e vai ser a última vez que eu falar, desculpa, mas eu, como marqueteiro, eu acho que é uma coisa muito importante, é trazer a verdade para a população, as informações corretas. A prova social. Me chama, cara. Me chama. Social. Vamos investir no Me Chama. Eu tenho outra dúvida, importantíssima. Tu trouxe um convidado especial da sua equipe. Trouxe. E aí, depois vocês me explicam aí qual vai ser a hora que vai chamar ela. Calma, daqui a pouco ela vem. Daqui porque, um minutinho, dois assim, minutinhos. Você fala. Ela vai explicar. Ela é o conteúdo para as pessoas do gancho dele. Por quê? As pessoas que querem ir pro Canadá, fazer um intercâmbio no Canadá, as pessoas que querem mudar de vida. Quer uma graduação melhor, buscar uma graduação fora do país. Essa é a mulher que vai explicar. Show de bola. eu vou puxar agora um assunto, porque assim... Não, gente... Peraí, deixa eu falar só uma coisa. Eu peguei essa latinha que tá até gelada. Tá fechada, tá? A gente não vai beber, tá? Por quê? Porque a gente não pode... Ao vivo? Depois. Ao vivo não pode... Depois a gente toma. Tá bom. Mas vocês fizeram o marketing... Uhum. Da Brahma Duplo Malte. Exatamente. Né? Exatamente. E tô vendo o Bahia. Se você tá segurando o Bahia, o uniforme do Bahia igual. Bora, Bahia. Como é que foi? Assim, é uma das cervejas mais bebidas aqui, né? Salvador. É essa aqui agora. Mais? É uma das mais bebidas aqui. Ah, legal. Então, pra vocês, como é que foi fazer o marketing dessa cerveja aqui? Olha, o marketing para eles, na verdade, foi uma campanha especial, tá? É uma campanha especial, como que a gente faz? A gente tem um grupo... Nosso time de atendimento dentro da agência, eles têm contato com bastante influencers. Então, o que você faz? É uma campanha de influencers, onde a gente manda kit para esses influencers. A gente cria campanhas com restaurantes, às vezes, locais em cada cidade, para as pessoas irem naquele restaurante, ganharem uma cerveja de graça... tirarem um selfie. Então tem, como mais uma vez eu vou falar assim, o marketing ele pode ser muito criativo de vários aspectos. Nesse caso dessa campanha foi usando influencers e business, local business. No caso como é que fala em português? Local business. Negócios locais. Negócios locais. Restaurantes locais. Auxiliar, porque a própria Brahma, nesse caso, eles quando fizeram essa intenção de campanha, e muitas empresas grandes fazem isso, eles pedem para auxiliar negócios locais. Porque eles acreditam que a economia daqueles locais crescendo, mais pedido vai ter para eles. Sim. Entendeu? Então é uma parceria assim, bem focada. Toda essa parte de marketing e estratégia que é criada dentro da empresa, pessoal, o Paulo aqui não é um especialista. Eu não sou ninguém, eu, Rodrigo e Melissa, nós não somos nada sem nosso time. Na verdade, nosso time é nosso chefe. Eles são nossos patrões. Não é porque nós somos os donos
que nós somos melhor que eles. Pelo contrário, eles são o coração da empresa. Nós somos a cabeça. E os nossos gerentes, graças a Deus, que fazem um trabalho fenomenal. Então tem muita, muita, até eu fico sem jeito, porque tem muita campanha que vocês podem me perguntar, que realmente às vezes eu nem faço parte. Eu nem sei como foi feito. I think we should talk a little bit about ideation too. Porque o time, porque o time cria tudo e a Melissa tá puxando um assunto que vem sobre isso. Ideation, vocês já estavam falando disso? Multiple minds are better than just one. Muitas, olha isso, o que ela falou. Muitas cabeças é melhor que só uma. Sim, sim, sempre. Então a gente só entendeu um ano, mas o resto... A gente faz uma atividade, right? So can you explain like in 15 seconds the activity of ideation so I can translate? Really quick. So ideation is when you have a short amount of time to think of something and brainstorm a lot of ideas with a lot of people. So you can do by yourself, but you can also do with other people. And it's to basically get as many ideas as possible because we as humans, you know, we sometimes in structure and schools and things like this, we're taught to think so inside the box and we don't think outside of the box. So within entrepreneurship, within business, to have the ability to think outside the box and think of so many ideas without any judgment, without thinking, oh, this is a bad idea, I shouldn't think of this. You think of as many ideas as possible. And then from there, you can decide, okay, these ones aren't so good. Let's put those ones aside. Let's keep these ones. And then you can come up with the best idea for your project. Uma coisa que a gente faz, que eu acho super interessante, e que a Melissa falou, que foi a questão da ideation. É ideias em grupo. Então, o que a gente faz? Eu vou aqui, ó, mostra a câmera todo mundo aqui. O ideation é isso aqui, ó. Sim. O que é isso aqui? Água. Uma garrafa. Uma garrafa. Sim. Em 10 segundos... Me diz 5 coisas que essa garrafa poderia ser, cada um de nós. Sim. Copo. O que ela poderia ser. Qualquer coisa. Qualquer plástico. Não tem nada errado. Yeah. Ah, tá. Qualquer coisa. Olha só. Eu te digo aqui. What can you use essa garrafa for? Poderia ser um brinquedo. Essa garrafa poderia segurar a porta pra não bater com água cheia. Sim. Essa garrafa poderia ser uma garrafa vazia pra botar gasolina pro meu carro. You can cut essa this. Garrafa poderia ser you um can, copo, como tu falou. You can cut this and then use it to put some soil in and add a flower. Tu pode cortar aqui que ela tá falando pra botar uma flor. Yeah. Tu pode cortar aqui e usar essa parte aqui pra fazer um funil. Tudo que você consegue fazer com ela. Isso é uma ideation. É o que o brasileiro mais gosta de fazer, armengar. Mas o ideation é muito importante para business e para tudo. Então é isso que a gente faz. A gente vive de ideation. A gente creative vem thinking. 50 ideias e daquelas 50 você consegue usar duas, tá valendo. É a criação de pensar. Mas é isso daí. Eu acho que a Melissa conseguiu explicar bem o que a ideation é. O que eu achei bacana que você falou, que isso é importantíssimo, ainda mais pro meu país, você tá lá, mas você tá gerando renda pra cá. É, a sua empresa, ela já tem 65 pessoas, mas ela pode ter até 300, porque se você pega um cliente, você vai ter que fazer um trabalho muito forte com ela, você vai ter que montar uma equipe para aquele cliente. Exato. Então aí acaba que você pode ainda aumentar, né, a sua equipe de acordo com a quantidade de demanda que você tem. Então, ou só, diminuir. Ou vezes, diminuir, né? Então muito, muito, muito show isso. É, eu falei que não dá pra gente falar todos os temas. Não dá. A gente tá dando uma pincelada para poder vocês entenderem a grandiosidade que é a empresa deles e as coisas. É, o Fagner, ele hoje é estudante aí de... Estudante, mas já trabalha na área, né? Estudante de quê? Da parte de marketing digital. Tem que estudar todo dia. Eu sou pós-graduado em marketing digital, mas a gente... tudo muda, né? Todo dia muda a plataforma, muda uma coisa, e sai outra e você não para. Eles criam um algoritmo novo todo dia. Todo dia. Então, Instagram, Google, todo dia mudando. Facebook, todo dia muda, justamente para a galera não burlar, né? Mas tem muito guru que promete tanta coisa, mas na prática o lead fica caro e a pessoa não sabe, né? Ele cobra pouco para você para fazer o serviço, mas acaba que o lead fica tão caro que você nem percebe que você está gastando mais do que você pagar um pouco mais a quem entende. E o seu lead vai ficar menor que dali vai ser feito inversamente proporcional, né, o valor. Então explica pra gente aí mais ou menos o que é essa parte de lead qualificado. Bom, primeiramente eu acho que é importante dizer pra qualquer pessoa aqui, eu acho que o Fagner vai concordar comigo, que se qualquer empresa ou qualquer pessoa te chegar e falar assim, ó, investe tanto e eu vou te dar retorno no mês que vem, é mentira. Não é, não acontece. Não existe. Marketing digital é uma relação de longo termo. Tá? É uma relação que tu tem que, como o Bob Proctor falava,
às vezes tu passa aqui na rua, ali no Rio Vermelho, ali no bairro Rio Vermelho, aqui em Salvador, tu passou mês passado, não tinha nada, passou ontem e achou um prédio novo. Falou, caraca, como é que esse prédio subiu rapidão? Quanto tempo levou para fazer a fundação daquele prédio? Meses. O marketing digital é a mesma coisa. E os leads são as mesmas coisas. No começo, você vai estar gastando, sim, os seus leads vão ser mais caros, mas é tudo questão do teu profissional, da tua equipe, em saber entender, juntamente com um guia de comunicação, que, por exemplo, que a gente faz, que vai determinar que tipo de persona vai ser usado, uhum. Que tipo vai ser um público que a gente chama, é um cold público, é um público frio, é um público que não conhece tua marca, é um público warm, é um público morno, que já clicou, já foi, já viu, mas nunca fez nada, ou é um público hot, que é aquele que já comprou, que já viu, visualizou e quer interagir contigo. Então, tem que determinar campanhas para cada público. Então, cada público vai te dar um lead diferente. Um lead inteligente, sem dúvida, é um público morno, quente, que já tem um retorno, certo? Então, cada campanha é diferente. É isso daqui que tu acha, Fagner? Tu que é um especialista também. O trabalho que eu faço com alguns influencers, que eu faço assessoria pessoal... Sim, eu vi. Fenomenal. Eu falo o seguinte. Não adianta hoje, você chega para... Pega um influencer com 100 mil seguidores, por exemplo, e contrata ele. Fala assim, ó, pega a minha marca... Tá? Ó, tem um café aqui, pega a minha marca e fala assim, vou gravar um vídeo, vou fazer. Pessoal, toma esse café aqui, esse café é muito bom, é top. E acabou, não vai engajar. Não funciona mais assim, não vai engajar. Não faz isso. Exatamente. Então a dica que eu dou para as pessoas é o seguinte, quer contratar um influencer, vê qual é a métrica do influencer. Às vezes o cara tem 5 mil seguidores, como aqui, por exemplo. A gente fala tanto do patrocinador vir para cá, porque... esse mês agora, que é o mês de eleição e tal, a gente deu uma segurada, mas a gente tava fazendo 8 programas por semana, não é isso? 8 por semana. Não. Caraca. Existe nenhum podcast que faz 8 semanas, 8 programas por semana. Meu Deus do céu. Então o que acontece? São 8 programas por semana que, ao vivo, pelo menos, a marca tá rodando aqui, a gente tá falando da marca, dos patrocinadores. E vai ficar lá gravado, outras pessoas vão assistir o podcast depois e vão ver a marca novamente e vai ficar rodando esse loop aí infinitamente porque fica lá. Não apaga. E a gente sempre tem pessoas diferentes, segmentos diferentes. Por exemplo, eu trouxe uma cantora aqui, Ana Catarina, 2 milhões de visualizações. A gente trouxe Froza, que é um cantor de banda de axé. Aí depois a gente trouxe uma pessoa que trabalha com bijuterias. Entendeu? Que ela de na tudo, época da. Então tudo. A gente consegue Perfeito. Ajudar pessoas. Qual sempre foi o nosso objetivo? A gente chamar pessoas e ajudar. Um exemplo. Eu tenho uma pessoa que ela é muito engajada. Mas tem uma pessoa que tá me pedindo muito pra vir. E eu vou pegar e vou dar a oportunidade de botar os dois fazendo, Perfeito. Porque um vai ajudar o outro. Exato. Uma hora aquela pessoa que tá pequena pode isso. Não, o nosso Instagram hoje tá com quantos seguidores? Aí o Instagram é novo, né? Porque teve um problema depois... A gente tava com o Instagram com 5 mil seguidores. 5 mil. Orgânico, né? Orgânico. Só que no mês... Isso é importante, desculpa te interromper. Sim. Às vezes você vê uma pessoa lá, 80 mil seguidores, aí tu vai nos posts dessa pessoa, 4 likes, 4 curtidas, 2 comentários, o pai e a mãe. How many of them e nos últimos 20, exatamente. Quantos deles estão convertendo? A Melissa tá falando, entendeu? Isso é muito importante, cuidado. As pessoas que veem muito número, essas coisas assim, vai lá, dá uma olhadinha assim. Dá uma pesquisada. Dá uma pesquisadinha ali, vai nos posts. Vê, às vezes as pessoas que comentam nos posts são as mesmas. Exato. Então, são vários comentários da mesma pessoa. Estavam batendo 33. Aí o que acontece? O engajamento 17, da gente 9, 12. Tava batendo mais de 100 mil por mês. Que legal. Em 30 dias, com 5 mil seguidores. É isso aí. Então, é isso que a pessoa que vai apostar, né, a empresa que vai patrocinar, tem que ver. E eles querem ver. Ah, eu vou pegar um influenciador aqui que tá lá com 1 milhão de seguidores. O cara vai pegar, vai fazer assim, ó, compra isso aqui é bacana, mas não tem um engajamento, não tem uma história. Às vezes uma história prende mais a visualização das pessoas do que você pegar aqui e fazer a propaganda. O cara tá fazendo propaganda agora. Vou passar, não vou ver. Eu concordo plenamente contigo. Eu acho assim, que às vezes...
nesse mercado não é quantidade, é qualidade. É qualidade. Certo, é a qualidade. E isso que tu tá falando é muito, muito verdade. Eu conheci uma pessoa, eu e a Melissa, 3 meses atrás, nós fizemos uma palestra num dos maiores eventos de empreendedorismo digital. Inclusive, nós estaremos indo para o Rio de Janeiro no dia 11. Não sei o local ainda, mas o nome do evento é Coned. Conheci uma pessoa que eu acho que todo mundo aqui na mesa, inclusive o Wagner, deve conhecer. Vocês conhecem aquela marca Chili Beans? Sim. Oxe. Já estaram falar do Caíto Maia? Ele é muito querido. O cara, meu irmão, o cara é o seguinte. Cara feio, o cara. Uma humildade que eu nunca vi igual de um empreendedor como ele. O cara virou referência pra mim pra ser como pessoa. Porque o cara é o seguinte, ele, a gente virou conhecido, não posso dizer amigo, porque nunca fui na casa dele, nada assim, mas vira e mexe aqui, a gente, quase todo dia, eu troco mensagem no WhatsApp com ele. E o seguinte, o cara, ele é tão, ele tem uma agenda, eu não tenho nem ideia da agenda desse cara. Imagina que loucura que é, certo? Olha aqui, eu mando mensagem pra ele, mandei outro dia aqui, ó, foi na quinta-feira, às 7:06 da noite. 7:09 da noite ele responde, que eu falei que eu tava com uma fã dele. Qual é o artista que vocês conhecem? Um cara que tem 1000 lojas da Chili Beans que faz isso. So I have a question for you. Yes. Why do you think that he answered you right away? A Melissa, ela tem uma pergunta pra mim. Por que que ela acha que ele me respondeu? Ele me responde sempre muito rápido. Eu acho que, essas pessoas conseguem ver o que eu tô vendo, por exemplo, em vocês, em ti e no Bruno. Que vocês realmente têm aquele intuito de ajudar as pessoas e não querer nada em troca. Uhum. Porque eu acho que quando tu realmente ajuda de coração, a vida te dá as coisas sem você esperar. Exatamente. Entendeu? Exatamente. Então eu acho assim, quando você faz muitas coisas esperando coisa em troca... Não vai dar resultado. Não vai dar. Não vai dar. Vou te dar um exemplo aqui, ó. Esse aqui foi um influenciador que pediu muito pra vir. Esse aqui foi um post que ele fez quase chorando, dizendo que ele tinha montado um look pra poder vir falar que é a história dele no podcast, sacou? E uma pessoa que entrou no Instagram, pediu, falou assim, poxa, velho, eu quero participar e tal, um rapaz de periferia, um rapaz negro, um rapaz que queria, e ele pediu e a gente trouxe. Então, cara, então essas coisas assim que são, como eu falei pra ele. Tem pessoas que vêm e falam que o sonho dela é participar de um podcast. Entendeu? A gente fala, se for isso, vamos gravar amanhã. So nice. Entendeu? Desse jeito. É, vamos continuando falando a parte de trabalho. Eu sei que vai ser fácil pra você falar dessa parte. Mas assim, como eu, desde os meus 18 anos, eu acho que eu tô velho, mas desde 18 anos que eu tenho negócios meus. Muito velho. E o que acontece? Existe uma situação que às vezes eu fico triste. Eu fiz faculdade de marketing e parei. Joguei pra cima, eu sou designer, depois eu vou te mostrar algumas coisas que eu faço. Essas partes de design, a logomarca que faz design, muito bacana, tudo que eu faço e tal. E o que eu sinto é, hoje vocês já quebraram essa barreira de muito. Mas quando uma pessoa cria uma empresa, a última coisa que ela quer é investir em marketing. Ela não quer investir na marketing, entendeu? Então, não. Eu acho que eu queria que você falasse um pouquinho disso, porque... Claro. Ela, o que é que ela pensa? Porra, eu vou gastar esse dinheiro. Eu vou gastar. E ela prefere pegar e gastar esse dinheiro com um panfleto, que não chega nem na mão da pessoa. Para, pega o bolo e panfleto e sai jogando assim. Então, pô, o mundo mudou, cara. O mundo hoje, ele é digital. Então, você tem que entender que se seu negócio não estiver aqui... Exatamente. E acho que a maior prova foi o Covid. O maior prova foi o Covid. Eu vou fazer melhor, tá? Pronto. Eu vou fazer essa pergunta em inglês pra Melissa, tá? Melissa, can you just explain a little bit what do you think about business or small business probably that don't believe that they should be spending money or they think that spending money in digital marketing is not worth? What do you think about that? Before you say, give me a second. Eu perguntei essa pergunta para a Melissa porque a Melissa, além de ser minha sócia, ela também tem um outro negócio. Ela dá curso online de Instagram. Ela está lançando o curso dela mês que vem. Mas a Melissa também é mentora. Ela é mentora dentro dos maiores centros de empreendedorismo do Canadá, que é dentro da Georgian College, que o nome é Henry Burnick Entrepreneurship Center, HBEC. E qualquer pessoa no mundo pode virar membro. E é muito barato. E eu, por exemplo, eu tenho mentoria com ele sem pagar nada porque eu fui estudante. Eu já vou virar membro. Entendeu? Então, por exemplo, sabe o Skip the Dish no Brasil? Eles são donos... Não, desculpa. Sabe o iFood? iFood. Eles são donos do Skip the Dish no Canadá. Eu tenho reunião com o CEO do Skip the Dish como meu mentor. Sabe quanto é que eu pago? Nada. Cara. Nada. Sim.
Porque o Conrad me dá. É outra realidade. O Canadá, ele te dá essa consultoria sem esperar nada em troca, porque eles acreditam que pode aumentar a economia. Com certeza. A Melissa trabalhou nos últimos dois anos e meio, três anos, com mais de 500, dando mentoria para mais de 500 business, negócios pequenos, com aquela mentalidade. Eu não quero investir nisso, por isso que eu perguntei para ela. Can you answer the question, please? Okay, so my answer is really simple. Okay. A resposta dela é muito simples, ela tá dizendo. I think that it depends on the market, but a lot of people are shopping online now more than in person. Specifically in Canada, I can say this, it's true. A Melissa tá dizendo, principalmente no Canadá e na América do Norte, a maioria das pessoas hoje compram tudo online. Inclusive, supermercado. Yeah, e-commerce, people are grocery shopping, supermercado, por tudo. So, if you are paying money to have a loja, to have a business, and you're expecting everybody to come in just from being walking down the street and seeing your business, I don't think that that's possible anymore. A Melissa tá dizendo uma coisa aqui que faz muito sentido. Às vezes, tu imagina, tu tem uma loja, tu paga ali, eu vou só implementar um pouquinho mais, paga ali R$5.000 de aluguel, paga... Cada vez que tu abre a porta da loja, tu tá gastando de luz, ar-condicionado, exato, funcionário, tudo isso, pá, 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 pá. A gente tá em 2022. A gente teve a prova viva nos últimos 3 anos que o marketing digital é que faz a diferença, entendeu? Então, ela não acredita que o marketing digital vai diminuir nunca. People aren't buying your product because they are seeing like a billboard or anything like that anymore in Canada specifically. You need to have brand awareness online. And I think this is so important because I had a conversation backstage with Caíto Maia, and this was the question that I asked him. A Melissa tá dizendo aqui no caso que hoje em dia, antigamente, quando faz sentido, antigamente tinha os outdoors, isso, né? Tinha panfleto, essas coisas. Era legal, porque era a única coisa que a gente tinha. Ou na televisão, ou em rádio, sabe? Era só isso. Hoje em dia mudou muito. E a Melissa quer dividir um pouquinho uma das conversas, na verdade, que ela teve com Caíto Maia. Uh-huh. I asked him. Ela perguntou para ele. If you could give yourself a piece of advice. Se você poderia dar para você mesmo. From when you first started, like what you would want to tell yourself. Se você pudesse dar um conselho para você mesmo quando você começou o seu negócio, qual esse conselho seria? He said, you can never have enough brand awareness. Você nunca pode ter muito reconhecimento da tua marca. Sim. É isso que ele falou. Você, em inglês a gente fala, you can never have too much brand awareness. Uhum. É muito importante. Sim. Nunca é errado para uma marca ter todo mundo conhecer a tua marca. Uhum. E é isso que ele falou. What else? Well, this is the main thing that he said to me. He just said, like, brand awareness can go forever. Like, you have to have strong branding because, you know, people aren't... Just because I don't want to buy, like, this water bottle tomorrow doesn't mean that I might not want to buy it next week, right? Like, does that make sense? Totally, yeah. Yeah. Não, o que ela tá dizendo, a marca, às vezes, o Bruno e Fagner, só pra gente finalizar aqui, e chamar a Mariana aqui pra falar rapidão aqui pra gente finalizar, que a gente tem que ir também já. Mas é o seguinte, às vezes, vamos supor... Eu quero ser um patrocinador de vocês. Mas às vezes eu não tenho dinheiro para patrocinar ainda o Me Chama. Mas o que eu posso fazer? Eu posso focar naquilo e eu posso dizer para uma outra empresa que talvez eu saiba que possa investir. E daqui um pouquinho eu também vou ter condições de investir. Então, na verdade, o que está fazendo? O Paulo, que vamos supor, não tem como investir no Me Chama, ele vai dizer para alguém, ele vai estar sendo um embaixador da tua marca de graça, mesmo que ele nunca consumiu. Entendeu? Então isso é muito importante. Vamos chamar a Mariana aí, pessoal. Vamos chamar a Mariana para falar também sobre as pessoas que querem ir para o Canadá. Exatamente. Como é que faz, como é que ela ajuda, como é que funciona. Bora! Assim como você foi, né? Melissa, thank you so much. Muito obrigado, Melissa. Muito obrigada por tudo. Como é que a gente fala de manhã, Melissa, quando a gente vê pessoas na rua? Bom dia, o quê? Bom dia? Flor? Oh, bom dia, flor do dia. E quando a Melissa tá brava comigo, when you are mad at me, and I'm talking a lot, eu tô falando um monte. I just say like,
Por favor, cala a boca. Ah. Viu? Aprendeu. Por favor. Aprendeu a gringa. Beleza, gringa. Yeah. Valeu. Thank you. Valeu, gringa. Vamos trazer a Mariana. Vamos trazer a Mariana, que, assim, a Mariana também, eu tô aqui ansioso pra ouvir e tirar algumas dúvidas, né? Algumas dúvidas que eu fiquei meio com vergonha de estar levantando a mão lá pra perguntar. Mas a gente vai saber que vai tirar essas dúvidas. Deixa ela sentar e se acomodar um pouquinho. É. Mariana Domingos. Seguem ela lá no Instagram, @georgiancollege aqui, Brasil. Daqui são alguns exemplos aqui, ó. Veja o que ele falou aí no Instagram aí. Pisada. Tu quer que eu leia? Aqui ou não? Deixa eu ver se conhece. Como nos escreveram agora mesmo. Chama a gente. Isso. Chama a gente, tá vendo? Aí o outro aqui, ó. Como todo mais pra participar. O pessoal pede pra vir todo dia. Opa, cá. Quero participar com um produto. Olha dia. Que legal. Todo cara. Dia, todo, todo dia, todo dia. Olha só mais aqui. É. Aí eu falei, eita, cara. Que me chama, me chama. Entender. Eita, olha isso, cara. E assim, são pessoas de classes diferentes. Claro. Localidades diferentes. Claro. Culturas diferentes. Que show. Que querem vir, querem falar da sua história. E a gente, às vezes, não tem tempo suficiente. Porque a gente queria muito, o intuito da gente aqui, é a gente fazer podcast de segunda a sexta, de manhã, de tarde e de noite. Como o Flo faz com... Mas como... vai ser. Só depende da... A gente tá correndo atrás disso. Patrocínio chegando, irmão. Vai ser. Tá tudo. Porque assim, hoje ainda... Eu vou assumir um negócio aqui, ó. Ao vivo pra vocês aqui. Que a gente vai trabalhar junto... E uma maneira que eu quero, sim, de uma maneira ajudar vocês com contatos que eu tenho para tentar achar patrocínio, porque o que vocês estão fazendo aqui, cara, é muito grande para Salvador. É muito grande para Salvador. Vocês podem ser, e eu realmente acredito, conheci vocês, mas a energia de vocês é tão boa, e eu confio e acredito que vocês podem, sim, melhorar muito a qualidade de vida do baiano. Isso. Entendeu? Levar a Bahia pra muito mais fora, que a Bahia era antigamente muito mais conhecida do que hoje. Isso. Tá entendendo? Então, é isso que tá faltando. E talvez não tá faltando mais, não. Tá aqui. E agora a gente tem a Mariana, paulista, que morou no Canadá. E hoje, olha só, uma menina paulista... Ela é meio nômade, né? Eu tô sabendo disso. Ela é meio nômade. Ela só viaja. A Mariana, assim, ó, a Mariana ensinava inglês, professora de inglês. Uma menina, assim, ó, encantadora, uma família fenomenal, sabe? Foi pro mundo sozinha também. Foi pro Canadá, voltou pro Brasil. Mas ela falou, eu tô no Brasil, mas não é porque eu tô no Brasil que eu não posso melhorar o meu país. O trabalho dela hoje, muita gente pode ver, ai, eu vendo. Não, é mudança de vida. Exato. Porque eu digo assim, as pessoas que nem a Mariana fazem, te dá uma chance... estruturada para morar fora do Brasil, muda a tua vida. Então fala um pouquinho aí, Mariana, para nós, né? Um pouquinho de ti, primeiramente. O teu nome, tua idade, CPF. Se fosse uma entrevista de emprego, quem és tu? Você vai fazer um resumão assim. Teu e-mail, tal, telefone. Naquela câmera ali, ó. Bom, pessoal, eu sou a Mariana e hoje eu só te ajudar aqui um pouquinho para poder... Pronto, pegar. Aí chegou. Tá melhor assim? Aí, isso, chegou o áudio. Olha lá, bem pertinho. Aqui, tá bom? Tá ótimo. Eu sou a Mariana e hoje eu trabalho pra Georgian College, que é onde o Paulo e a Melissa estudaram, e tô bem feliz de estar aqui, é o meu primeiro podcast, tá bom? Aí, ó, que beleza! Me chama! Não gosto muito de ouvir minha voz, eu acho estranho, mas tô me acostumando aqui. Não se preocupe não, que fica muito melhor depois. Fica melhor depois. Fica. Mas já tá chegando a gente, tá bom. De cantor aí, vai lá. Quer dizer, depois não, né? As pessoas já estão escutando, já a voz tratadíssima. Então... Que bom. O Wagner é show ali. Então, é isso mesmo que o Paulo falou. Então, eu cresci numa cidade pequena, né? Uma cidade de mais ou menos uns 60 mil habitantes. E nasci numa cidade grande lá do interior de São Paulo. E eu sempre tive o sonho de estudar inglês, de fazer, né, morar num país que falasse inglês. E eu realizei esse sonho, né? Graças aos meus pais, assim, sempre me apoiaram, sempre abraçaram as ideias dos meus sonhos. E morei um ano no Canadá, morei um ano em Toronto.
E quando eu voltei, eu fiz letras aqui no Brasil, tradução e interpretação, e quando eu voltei, eu resolvi mudar totalmente de área. Comecei a dar aula com 15 anos. 15 anos. Caraca. É. E aí cheguei aqui no Brasil e falei, não é isso que eu quero fazer mais. Eu resolvi entrar no mundo do intercâmbio. E aí eu comecei a trabalhar como consultora de vendas, né, consultora de intercâmbio. Trabalhei por 2 anos e saí e representei uma escola de inglês, né, inglês e francês de Toronto e Montreal. Agora, peraí. Calma. Você tá uma metralhadora. A mulher tá metralhando. O pessoal pediu pra me apresentar, eu tô me apresentando. Calma. A gente falou que era entrevista de emprego, ela ficou nervosa. Pergunta calma. Quanto ganha. Já pode falar pretensão salarial, já. Boa. Como é que você saiu, assim, você tava no Brasil e aí deu, ó, preciso ir pra fora, preciso mudar minha vida. Deu medo, fala para as pessoas assim, o medo que tem de você sair, de você largar sua família, de daquela mudança geral, né? Porque tem, as pessoas falam assim, ah, vou largar minha família aqui, às vezes eu tenho emprego, e aí, chega lá fora, será que se não der certo, o que é que eu tenho que fazer para dar certo, né? Que depende de cada um, não depende da empresa, ou do amigo, ou do parente que tá lá, enfim, não depende, depende só dela. Então, o que é que aconteceu? Quais foram as mudanças, as dificuldades que você teve para chegar lá? Posso só adicionar uma coisa? Claro. Para chegar lá como mulher. Exatamente. Sim. Porque isso é diferente, tá? Às vezes, e hoje ela falou um negócio muito interessante. Imagina o seguinte, as mulheres de vocês, a tua filha, 9 anos de idade, tu deixaria a tua filha hoje ir sozinha para a escola e voltar? A tua esposa caminhar na rua 2 horas da manhã sozinha em Salvador. Oxe, tem como? Esqueça tudo. Tá de, e a Mariana falou não. Exatamente isso. Vamos falar um pouquinho, Mariana. Eu conto uma história. Quando eu vou. A gente dá muita palestra, né? Eles ficam toda hora apontando a câmera. olhar pra câmera. Eu não gosto de olhar pra câmera. Eu falo melhor quando eu falo olhando pra pessoa. Então a pessoa tá ali, pronto. Não, ali, fica ali. Pronto, eu já tô olhando pra câmera agora. Eu conto uma história quando eu vou dar palestra, eu vou conversar com os alunos nas feiras, né? Que a minha mãe, quando eu decidi ir pro Canadá pra passar um ano, eu estava indecisa entre fazer uma pós-graduação em São Paulo ou morar no Canadá durante um ano, morar em Toronto. E a minha mãe, meus pais ficaram assim super apreensivos, né? A Mariana vai sair de uma cidade pequenininha e vai morar no Canadá sozinha, assim, vai enfrentar o mundo. E aí ela foi me visitar, foi para lá em maio, eu fui para lá em fevereiro, ela foi para lá em maio me visitar. E aí quando ela chegou lá, a gente saiu para um restaurante, a gente voltou para casa, era mais ou menos 1:30 da manhã, descemos eu, minha mãe e minha tia do ônibus, e a gente teve que passar num parque, né, assim, era um parquinho que tava um pouquinho escuro, mas tinha iluminação e lá tem câmera, no Canadá alguns parques têm câmeras, né. E a minha mãe, não, a gente não vai passar aqui, a gente vai ter que dar a volta para não passar dentro desse parque. E eu falei, mãe, tá tudo bem, a gente tá no Canadá. E aí a gente passou no meio desse parque e a minha mãe viu que realmente não tinha problema. E aí todo dia a gente passava nesse parque de novo. E aí a minha mãe falou, olha, depois desse dia, você pode morar a sua vida toda aqui no Canadá, que eu vou dormir tranquila, mas não vai para São Paulo. Então assim, eu brinco que a partir desse dia ela fala que ela dormiu tranquila. Não é uma brincadeira, mas eu fico brincando com a situação. E ela falou, se você quiser morar aqui a vida inteira, você mora. Mas, por favor, não vá pra São Paulo. É verdade. Todo mundo que vai pra fora diz isso. Meu amigo, você pega seu celular, você sai na rua com seu celular falando sem problema nenhum, sem você se preocupar. Ninguém vai tomar seu celular e sair correndo. Nada. Sabe como é que é o caixa eletrônico lá fora? Não tem nenhuma proteção. É realmente na calçada. Outra coisa, a gente chegou aqui no Brasil... A minha esposa canadense, a Melissa, que vocês conheceram, falamos agora há pouco. A primeira coisa que eu cheguei no Brasil foi tirar um porte de arma, morrendo de medo. Segundo, em todas as roupas, eu tenho mais de 30 disso. Vocês já escutaram falar do AirTag da Apple? Isso aqui é um GPS da Apple, que liga no teu celular. Então a Melissa e eu, quando sai, a gente tem em todos os nossos bolsos, nas carteiras, em tudo. Porque se acontecer alguma coisa com ela, a gente consegue identificar onde é que ela tá. Olha o medo que a gente fica de vir para o país, que é maravilhoso. Cara, velho.
Deixa eu puxar um negócio aqui rapidão. Sim. Deixa eu mudar rapidão aqui, porque a gente já tá. Eu sei que já tá quase acabando. É, estamos na reta final. Na reta final, aqui. Mas eu vou agora puxar aqui. Venha. Wagner. Uma pergunta, por exemplo, o que você gostaria de saber como uma pessoa que gostaria de estudar no Canadá? Pra Mariana. A primeira coisa, a gente falou que é o inglês. Sim. Né? É. Eu sei que é um dos fatores mais importantes. Sim. É o inglês. Então, para quem quer ir pro Canadá ou quer ir para algum outro país que precise do inglês, qual é a dica que você dá hoje? Qual seria o passo inicial? Sim. Então, em primeiro lugar é o seguinte, gente. Eu disse, eu trabalhei como consultora de intercâmbio, né? Então a gente o tempo todo se deparava com essa pergunta. Hoje os estudantes eles têm várias opções, né? Tem Irlanda, tem Inglaterra, Austrália, Estados Unidos, Canadá. E assim, eu continuo sempre e sempre vou continuar indicando o Canadá, não só pela minha experiência, mas também por conta da qualidade de vida, por conta do país ser muito, a gente fala welcoming, né? Receptivo. Por conta do dólar também ser mais em conta do que o dólar americano, do que a Libra. E tem muita, mas muita, muita opção de escola de inglês, né? O nosso college mesmo, né? Vou puxar agora um pouquinho. É nosso, viu? A gente, né? Comprou. Nossa. eu trabalho lá, pô. Tô brincando, pô. Nossa escola, né? No caso, eu represento uma instituição pública, né? Do governo canadense. Nome? Georgian College. E a Georgian... Como é o nome, Bruno? Georgian College. Já até aprendeu a falar já o nome. Tá. Pegando faz um rapizinho aí. Fiquei meia hora aqui ouvindo minha lista. Georgian College. É a Georgian. Georgian College. E lá dentro da Georgia, a gente tem programas de inglês também. Então, não são só programas de ensino superior. Não são só pós, né, graduações que a gente tem lá dentro. A gente tem também programa de inglês. E o legal é que o aluno fazendo um programa de inglês dentro do college, ele pode aproveitar todas as... A estrutura do campus, né? A academia, o campo de... Tudo? Tudo. Eu esqueço toda vez que o track, né? Corrida. Tudo. Enfim, toda a estrutura, a biblioteca, o suporte ao estudante internacional, tudo, né? Então, e para fazer uma faculdade, né? O que muita gente, apesar de, assim... A gente fala bastante nas palestras e o pessoal sempre pergunta, para fazer a faculdade eu preciso ter o inglês fluente? Você precisa ter o inglês fluente para começar a faculdade, mas não para aplicar para a faculdade, tá? Então isso é uma dúvida. Como é isso? É uma coisa que eu gosto de falar para pessoa, às vezes assim, ela quer ir para fora, ela tem um sonho de imigrar para o Canadá e fazer a faculdade, mas ela acha que, eu não tenho inglês, eu tenho dinheiro para investir, mas eu não tenho inglês, então eu não vou. Né? Você não precisa estar com o inglês 100% para aplicar para a sua faculdade, né? Você pode fazer a sua aplicação sem ter o inglês e você pode se preparar, né? Lá no Canadá mesmo, assim como o Paulo fez, né? Ele foi lá para o Canadá, estudou lá. Ou você pode fazer aqui no Brasil mesmo, né? A gente tem parcerias com escolas de inglês que oferecem curso online, né? Com professores nativos do Canadá, só que online você estuda aqui no Brasil. E hoje as pessoas, tirar isso da cabeça das pessoas, o online funciona. Oxe. E não é porque é online, é a qualidade da aula, né? É igual o professor tá na sua frente, só que é online. O professor tá em outro lugar, em outro país, enfim, mas você tá falando com ele na hora, ao vivo. Não é gravado. Sabe o que a gente tinha que conseguir? Aí, professores de inglês, não escolas, ou escolas também, por que vocês não virem patrocinador aqui do Me Chama e uma vez por semana vocês oferecem uma aula de inglês ao vivo? Sim. Nossa. Sim. Ao vivo. Tô desafiando vocês aí, dono de escola de inglês aqui de Salvador, ou professor de inglês, vem aqui. Vem com os meninos aqui. Inclusive, a gente já fez podcast com pessoas em Barcelona. A gente aqui, o pessoal aparecia aqui, olha, aparecia para as pessoas de casa, né? Diferente, uhum. A gente conversava com o pessoal aqui. Gente de Barcelona, o pessoal de Londres também. Então, a gente fez uma vez com um professor, de um jovem, no caso, que ele veio para aqui morar no Brasil e decidiu dar aula de inglês. Online ele veio aqui ensinar como é que fazia para fazer o Web2B ao vivo. Ao vivo, ele falou...
Deu várias dicas, né? Várias dicas. Uma coisa ser fixo seria uma coisa bem mais, né, estruturada, certeza, muito mais forte. Uma coisa ficou no vácuo, que ela falou até o nome da Austrália. Eu conheço duas pessoas próximas a mim que foram pra Austrália e nunca mais voltou. Um foi surfar, meu primo, e já fez dois filhos lá, não voltou. E o outro foi Léo, que tocava também comigo aqui, dançarino, foi pra lá pra Austrália, já casou lá e não voltou. Então, por que não Austrália e sim Canadá? Você tá perguntando pro Paulo ou pra mim? É, pro Paulo. Porque ele foi pra lá e ele foi pro Canadá. Por quê? Sim. Na minha opinião, primeiramente, valeu muito a pena a questão de horário, tá? A dificuldade que eu teria de conversar, de ter um contato com a minha família no Brasil seria muito difícil. Tá? Eu morei na China e eu posso te dizer, a gente tá falando 12, 13 horas de diferença. Então eu perderia muito, eu, Paulo, não tô falando todos que moram na Austrália, eu tenho muitos amigos na Austrália, como eu falei, estamos no processo de abrir nosso negócio na Austrália, mas isso foi um dos main factors, um dos desafios que eu tive para não ir para a Austrália. Outra coisa também foi o custo de cursos que eu estava procurando. Estava mais caro na Austrália na época que eu olhei. E eu tenho um irmão já que mora em Vancouver. Então eu resolvi ir para o Canadá porque ele sempre me falou. Canadá é o lugar... Olha só, o Canadá é um dos países mais grandes geograficamente do mundo. Mas o Canadá tem 37 milhões de pessoas só. O que isso quer dizer? Oportunidade. Oportunidade. Oportunidade de trabalho, oportunidade de imigração. Eu tenho mais uma coisa a acrescentar também. Fiz uma ligação aqui com um amigo meu. Que ele... A gente tá ao vivo no podcast. Tá? Tamo ao vivo. E você... Fala aí, você mora onde? Eu moro em Vancouver. Vancouver. Tamo aprendendo. Quando é que você foi pra lá? Vai fazer 4 anos em novembro agora. That's fantastic. I actually live in Toronto. That's fantastic. Actually, what? I live in Toronto. In Barrie, actually. I live in Toronto. Beside of Toronto, in Barrie, yes. So, a gente tá dizendo aqui pro pessoal as vantagens de morar no Canadá. E o Bruno, na verdade, me perguntou por que não Austrália? E eu falei pro Bruno que um dos motivos foi... Um dos motivos que eu escolhi Canadá é a qualidade de vida. Eu tenho um irmão que mora em Vancouver há 12 anos e não é. Eu sou brasileiro, amo meu país, mas não tem qualidade de vida melhor do que aí. Não existe, na minha opinião. Principalmente porque aqui você tem o tal do poder de compra. Exato. Né? Você pode trabalhar num emprego que é tido como subemprego no Brasil, mas aqui, como você... eles dão valor à mão de obra, né? Você pode ser um garçom, Você faz mais dinheiro sendo garçom aí. Você faz mais dinheiro sendo garçom aí do que ser gerente de empresa no Brasil. É verdade. Pois é. Então você tem poder de compra. Você pode morar bem num apartamento bacana, entendeu? Você paga as suas coisas muito tranquilamente. Que aí no Brasil você precisa ganhar muito dinheiro para poder viver. E só um detalhe. Ele tá doido pra eu ir morar no Canadá, pra eu ser empresário dele, pra eu ser produtor dele lá, porque ele é cantor, tem banda, e ele sabe que eu trabalho com produção. Tá doido pra ir lá. Olha aí, olha aí. Cinco por um. Tô buscando. Como é que é o nome da banda? Vem aqui me produzir. Cinco por um. Aí não é mais cinco por um, né, Fernando? Aí não é mais cinco por um. Como? Aí não é mais cinco por um, né? Não. Shot sambado. Já tá tendo o Fernando Aguiar também, com banda. Pronto. Olha, muito bom. Então, depois vou passar seu Insta pro pessoal conhecer a banda e ir pras festas aí com você. Bota todo mundo pra dentro, pelo amor de Deus. Por favor, o mercado tá crescendo, tem um monte de banda agora, tem muitas festas, né? Acabou o Covid. Então a tendência é ter ainda mais eventos. Sem dúvida. Então, as pessoas que querem virem pra cá e querem, quem sabe aí. Se lançar como músico ou tocar nas bandas, venham porque o mercado está abrindo. Uma coisa interessante, né, que é um gancho que eu vou fazer uma pergunta também aqui, e vou perguntar para você, para a gente encerrar, que nosso horário está curto aqui. A cidade que você mora, certo? Essa cidade aí, o pessoal fala que é ruim morar no Canadá, essa cidade é boa, como é morar nessa cidade aí? É maravilhoso, o problema é que é caro, né? É caro, principalmente Vancouver é o número um hoje. Entendeu? Cara. Mas é excelente, o clima é mais ameno, não é aquele frio. Por exemplo, Toronto tem um frio muito forte. Aqui em Vancouver não chega mais do que -8 uma vez no ano, entendeu? Tá, mas você disse que é caro, mas você mora aí por quê? Eu moro aqui
porque justamente isso, tem um clima bacana, eu consigo com o meu trabalho pagar o aluguel que hoje, onde eu moro, tá entendendo? Você botou na balança. É caro, mas assim, se você vive aqui e ganha em dólar, né, não fica caro. Você não tá rico, mas você vai viver pelo menos tranquilo, entendeu, irmão? Mas um pobre no Canadá, um pobre no Canadá é uma classe média no Brasil. Exatamente. É verdade. Eu não conheço um pobre no Canadá que não tem carro. Carro do ano, às vezes, que não tem iPhone. Não precisa, cara. É. Não precisa, transporte público. Não, eu sei, é que tu tá em Vancouver, né? Tu tá em Vancouver, Toronto, cidades grandes, sem dúvida. Transportes aí, o trem e tudo mais, fenomenal. Exatamente. É porque meu áudio não tá muito bom, não, entendeu? É por isso que eu tô tentando. Tem que comprar um celular novo, Fernando. Tem mesmo. Mando. Aquele beijo pra você. A gente vai fazer um vídeo. Aí. A gente faz um vídeo depois, completo, para você explicar como é que foi sua ida para lá também. E já linkar, né? Vamos depois fazer uma ligação, todo mundo aqui, um link pra gente fazer um outro podcast com videoconferência com todo mundo, pra gente explicar para as pessoas também mais como é ir pro Canadá. Beleza? Tô colado, meu irmão. Tô aqui para ajudar e inspirar essas pessoas que querem mudar de vida, porque é possível. Aqui você pode ser quem você realmente é. Exatamente. É isso mesmo. Valeu, Fernandão. Vamos passar. Pronto. Ela vai acrescentar mais alguma coisa? Mariana, exato. Dá os seus pontos finais. Ela falou lá sobre a cidade, né? Não, eu ia acrescentar que o Canadá também, ele é. Hoje ele é conhecido como o país que mais abre porta para os imigrantes. Né? O Canadá, ele, se você vai fazer um curso de ensino superior, você pode trabalhar enquanto você estuda. Ele tem a facilidade para o cônjuge também. Né? Então, por exemplo, se você vai fazer um curso de ensino superior, você pode trabalhar até 20 horas por semana enquanto você estuda. Né? Se você é casado, o seu cônjuge pode trabalhar até 40 horas por semana enquanto você está estudando. Depois você ainda tem a permissão de trabalho, depois que termina, se teu curso tem 2 anos, você pode ficar até 3 anos no Canadá só trabalhando. E se você tem filho acima de 4 anos lá na província de Ontário, seu filho pode estudar de graça dos 4 anos até o terceiro colegial. Pois então é. Assim, e ainda dá para aplicar depois. Minha filha é 1.200 no colégio aqui e o galego já quer estudar, então imagine, ué. Aqui 1.200. Olha quanto filha, você não paga, vai economizar. Meu filho, mais aí como ele estuda no mesmo, vai estudar na escola pública, um tem qualidade. Por 800, ou seja, 2 conto, papo deu o menino ficar lá bem tudo. É absurdo. E é integral, viu? É integral e ainda tem a questão de chegar no colegial e poder escolher as matérias, né, que querem cursar e tudo mais. Então, não tem nem comparação, né? E Bruno, o que acontece? Pra gente chegar ao nosso final aqui, já convidar você e vocês também, pra gente depois fazer uma videoconferência, um dia que vocês também estejam tranquilos. Bora! Claro. E a gente fazer uma pauta voltada só, porque as pessoas já conhecem vocês, então fazer uma pauta voltada só pra a imigração pro Canadá. Bora! Para as pessoas conhecerem, saberem e conhecerem também a instituição e linkar isso com a instituição. Fala seu arroba também para poder ajudar você. Exatamente. Sim, o nosso Instagram da Georgian é Georgian College Brasil com S, tá? O college é com 2 L's. Com lembrando 2 L's. O pessoal, que tá em inglês. E o seu? Você não quer que o povo te ache, não? O meu pessoal, ele é fechado. Então o pessoal vai me seguir. Então não tem problema. O meu é fechado. Eu não posso nada, gente. Na verdade, eu sou bem sem graça, tá? Eu como pessoa, assim, pessoa mesmo, eu sou bem sem graça. Não é, não. É uma pessoa maravilhosa. Olha isso. Eu não posso nada. Uma pessoa maravilhosa. Eu sou assim, eu a minha história, assim, eu tô brincando, tá? Não é que eu sou sem graça, não. Eu tenho uma história, assim, eu gosto de contar a minha história. Eu comecei dando aula de inglês com 15 anos. Tá, eu quis, né, dar aula de inglês, cheguei na diretora da escola, falei, eu quero dar aula, posso dar aula? Nossa. E ela falou, pode, suas notas são boas, e me deu umas turmas e comecei a dar aula até os meus 21 e fui pro Canadá. Então eu gosto de contar, eu gosto de inspirar as pessoas e eu amo o que eu faço hoje. E muita gente fala, por que, que você não muda pro Canadá, né? Já que você gosta tanto, o seu olho brilha quando você fala do Canadá. Porque o Paulo falou uma coisa que é verdade, porque eu gosto de... Uma coisa só, tá? Sobre é que ele falou uma coisa sobre mim no começo e ele acertou, eu nunca falei isso pra ele.
eu amo muito o que eu faço, que é o fato de estar aqui ajudando as pessoas a irem para lá. Então, esse é o meu sonho. Eu trabalho hoje, eu amo muito o que eu faço mesmo, sabe? Eu não estaria feliz em outra profissão. E eu gosto do meu país, eu amo o Canadá, eu gosto do Brasil, eu amo o Canadá. E eu tenho um apego, assim, na minha família. Então... minha mulher não quer... A minha mulher é descendente italiano e é espanhol. A gente tem... Ela tem cidadania. Ela recebe as cartas lá da Itália pra poder voltar. E tu para no italiano? Só que não sei nada. Aí, só que ela não quer... Ela não quer sair do Brasil por causa dos pais. É, não. Eu acredito. Meu amigo, o pensamento é... qualidade de vida. Enfim. É o pensamento esse. É qualidade de vida. Mas vamos... Acho que a gente tem que marcar um outro. Vai ter. Mas com certeza. Só de qualidade de vida. E tem mais um que eu já quero marcar. Eu já tô me autoconvidando para até o final do ano ou ano que vem a gente fazer. Na verdade, ano que vem. Depois de eu fazer essa minha atividade. Eu quero fazer um podcast com vocês, da exclusividade aqui no Brasil para vocês, para falar da minha experiência, que eu fui selecionado entre mais de 3 mil candidatos. Eu fui selecionado entre os 30 para participar de um programa criado para homens com traumas. Depois no programa eu vou falar mais, mas eu fui abusado na minha infância, fisicamente, verbalmente, sexualmente. Meus irmãos, minhas irmãs, tivemos uma infância bem difícil, mas isso não nos parou. Só que eu tenho trauma, sabe? Chegou um momento da minha vida que, tipo assim, eu tô feliz comigo, eu sei que eu posso ir, mas sabe, tem uma coisa te puxando? E eu achei um programa com as forças especiais dos Estados Unidos e do Canadá e eu fui aceito. E eu tô indo fazer esse programa, tô em preparação, na verdade, mais psicológica do que física. E tô indo pra mata com eles nos Estados Unidos em abril. Aí eu fico com eles. São as oportunidades que os outros países conseguem passar, que aqui o pessoal não passa. E a preocupação com o psicológico total também das pessoas que moram no país, né? Total. Muito difícil a gente ver. Independente isso de ter nascido no país ou não. Sim. Exato. Então, porque ele é um canadense também, né? É, eu sou canadense O Paulo, né? É canadense, né? Mas mesmo que ele fosse um imigrante ou um estudante internacional, a preocupação que tem lá no Canadá com as pessoas que estão lá no Canadá, independente se a pessoa está visitando ou estudando lá temporariamente, eles se preocupam da mesma forma. Não, é verdade. E para eu finalizar aqui, esse programa é tão legal, porque imagina assim, ó, a gente, homens, e tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 homens aqui. Nós fomos criados de uma maneira que o homem não chora. Tem até música aqui. Homem não chora, né? A verdade é a seguinte, a gente tem sentimento também. Exato. E eu demorei muito para me abrir o que aconteceu na minha infância. E eu fui numa reunião com os caras das forças especiais. Os caras maior, Bruno, maior que tu, Bruno. Gigante os caras. Chorando. Com os mesmos problemas que eu tive, irmão. Porque todo mundo tem coração, né? Só que eles tiveram a coragem de dividir. De dividir, passar. A gente vai falar mais disso aí, mas de qualquer maneira eu quero agradecer já desde então. Vamos. Então, já agradeço, vá, fique à vontade. Não necessito não, porque assim, falar, já que vamos finalizar, eu pedi... Produção, você botou em mim ou não botou em mim? Não tá botado em mim. Bota em mim, porque a gente vai fazer o seguinte. Primeiro você vai pedir pra galera se inscrever no canal, enquanto a produção vai lá mudar a câmera pra mim. Vai lá. Fala aí rapidinho. Então, pessoal, novamente, estamos chegando ao final. Se você gostou desse conteúdo, tá? A gente deu uma pincelada assim, rápida, para depois vir mais conteúdo falando sobre o Canadá, né? Falando também sobre outros países. Você sabe que a gente já fez conteúdo aqui falando sobre ir morar fora, né? Ir morar em Barcelona, ir morar em Londres. E agora, em morar no Canadá, a gente tem pessoas aqui especialistas nesse assunto que pode te ajudar. É só você procurar, vai estar aqui a descrição para você ver e você ir na pessoa certa ou na instituição certa. Então, por favor, você não quer ir para o Canadá, não quer ir para fora do país, gosta de morar no Brasil, mas tem outras pessoas, até sua família, seus amigos que querem ir. Então, compartilha isso, compartilha essa live, tá? Esse podcast no grupo da família, no grupo dos amigos, do trabalho, enfim. Compartilha com alguém que com certeza você vai ajudar alguém a conseguir o objetivo dela e não sabe por onde. Ou até mesmo a pessoa nem tava pensando nisso e chegou o assunto, cara, rapaz, ó pra aí. Porque a oportunidade bate na porta da pessoa quando tem que ser.
certo? O assunto aparece quando tem que ser, é a lei da atração. Você pensou uma coisa hoje, amanhã já aparece uma parada assim que você fala, cara, ó, é a oportunidade batendo na sua porta. Então compartilha essa live com a gente aí. Então vamos lá, já tá em mim, já deixa eu ver. Pronto, tá quase vendo o meu... Vai lá, produção. Mas vamos lá. Ó, é o seguinte, eu vou finalizar de uma forma diferente, né? O Paulo, eu vou falar algumas coisas também, você vai trazer inglês pra sua esposa. Yeah. Certo? Porque aí a gente, primeiro, eu queria agradecer ao casal por ter vindo. Paulo e Melissa. Thank you guys for coming. É, eu acredito que nada é por acaso. He believes that nothing is for nothing. Do you know what I mean? Porque são coincidências da vida, mas quando a gente tem um propósito, as coisas vão alinhando para o mesmo lugar. It's the law of attraction, to be short. É, vocês foram mentorados no caso, porque ele faleceu, mas quando a gente fala assim que a pessoa pode ter vários mentores na vida, gente, então tem gente que é o mesmo, você não precisa ter uma pessoa para ser mentor para tudo, você pode ter um mentor para roupa, um mentor para ler, um mentor, eu tenho um dos meus mentores hoje, chama Jim Rohn, e ele já morreu há muito tempo, e eu continuo ouvindo coisas dele, então o mentor de vocês faleceu, mas para mim é uma inspiração muito grande, então hoje nós estamos de branco, né? Deve ser para celebrar alguma coisa. Deve então, ser. Aconteceram algumas coisas aqui. Eu no... sei do branco. Tá essa, sabe, né? Algumas coisas aconteceram aqui que até assim eu fiquei assim bem... É, como é que eu posso dizer, Paulo? É, a forma que você conheceu sua esposa, eu também... Vocês tinha... dois igual? É, parecido demais. Parecido. Que doideira. Né? Coisas de vontade de morar fora, né? A gente tem. Algumas pessoas se travam. Eu sou travado por causa da família, mas a gente ainda vai fazer. E uma coisa que eu quero fazer, aí você fala pra ela, traz os prazos pra ela. Uhum. É, como eu falo, Deus escreve certos por linhas tortas. Mas eu quero, a gente vai fazer o Me Chama a nível Brasil, que foi um objetivo meu. Eu sempre penso forte, mas a partir de hoje, eu vou pensar além Amazing. Do forte. Amazing. É, além de eu fazer temporadas no Brasil, eu quero fazer temporada em São Paulo. Porque, perfeito. Assim, a gente pensou nisso. Eu não quero ficar trazendo o pessoal de São Paulo pra cá. A gente quer ir pra lá. Eu vou pra lá, faço uma semana e Exato. Volto. E aí eu pego o que ela sai de lá, vou pegar um negócio forte. A gente gosta de fazer. Entendeu? E eu quero fazer temporadas no Canadá. Então eu quero já jogar pro universo. Perfeito. Né? Temporadas no Canadá, com a ajuda de vocês. Pode poder a gente fazer isso aí. E aí a gente pode justamente fazer essa interatividade. Em inglês, viu? Olha, vamos fazer melhor. Vamos isso, até trabalhar com a própria Georgian College. A levar vocês para dentro do campus da Georgian College, trabalhar num projeto para vocês fazerem de lá, com os estudantes brasileiros de lá. Entendeu? Sabe? Dizendo a vida de lá. Então a gente vai trabalhar junto com isso, sim. Já joguei pro universo, vou cortar esse pedacinho, botar aqui no meu case de visualização, porque Deus sabe o que quer, ok? Então realmente chegamos ao final de mais um Me Chama Podcast, lembrando que... Me chame pra jogar bola, me chame pra fofocar, me chame pra ir pro Canadá, me chame pra qualquer coisa. Me chame pra tudo. Mas nunca esqueça de deixar de me chamar, então considerações finais, Fagner Sobral. Queria agradecer a Mariana também por ter vindo também e falar sobre a instituição, falar sobre a importância da instituição para as pessoas, que ajuda realmente as pessoas em irem pro Canadá e já falar novamente, deixar o convite pra você fazer de novo parte, né, uma live com a gente, né, nem que seja de São Paulo, do Rio, onde você estiver, que você é nômade. Obrigada. Ou até mesmo lá do Canadá. E passar mais conhecimento para as pessoas, que eu vi que você gosta disso, você gosta de passar o conhecimento para as pessoas. Você gosta de mostrar o caminho. E aí, quando a gente ajuda as pessoas nesse intuito, claro que todo mundo precisa pagar boleto. Isso é óbvio, a gente não vive só de luz. É verdade. Mas o intuito primordial é passar o conhecimento e ajudar as pessoas, porque fazendo bem a gente colhe o bem. Amém. Sempre. Então, passo a palavra para você primeiro, para depois passar pro casal também se despedir. Mas fique à vontade, a palavra está com você. Eu queria agradecer, né, o convite pro meu primeiro podcast. Olha só, hein? Tô muito feliz de estar aqui, de ter participado com vocês, adorei, e tô adorando Salvador, né? Segunda vez que eu tô aqui, mas tô adorando muito, vocês são muito legais, vocês são muito receptivos também, porque a gente falou do Canadá, né? E com certeza, me chama que da próxima vez eu volto, e vamos com certeza fazer Quando vim pra Salvador, inclusive,
avisa pra gente. Né? É, aí reencaixa. Exatamente. Hoje mesmo, a gente não tinha esse horário. Aí fez. O Paulo falou, ó, eu posso fazer tal hora. Eu digo, pode, então pode vir. Combinado. Chegamos atrasados. A gente vai fazer um podcast atrasado. Mais tarde. Não, vocês chegaram na hora certa. Na hora certa. A gente vai fazer pessoas... um podcast mais tarde. Um abraço da galera que já tá no estúdio aí. Já a gente vai jogar duro. Eu penso o seguinte, eu tenho isso na minha mente. As pessoas estão no lugar que deveriam estar. Na hora que deveriam estar. Exatamente. Né? As coisas acontecem na hora certa. Exatamente. É. Então é assim, não é, ah, pô, tô atrasado, meu velho, já era pra estar lá, não. Você tinha que estar nesse lugar que você tá. Eu falo isso muito por conta da Georgia mesmo, né? Eu sempre quis trabalhar pra uma instituição pública do Canadá. Porque o meu perfil se encaixa muito com isso. E eu tava procurando um trabalho esse ano, né? E aí a Georgia apareceu. E aí eu apliquei, eu fiz a entrevista na sexta-feira e na segunda-feira eu fui chamada. E eu sou muito feliz de trabalhar para a Georgian hoje. Eu sou muito realizada no meu trabalho e eu sou muito grata pelo meu diretor, né? Dá para ver no olho, brilha. Estou ouvindo, olhando, 5% de crescimento já no PIB aqui do salário. Imagina, não tem. É, eu já trabalhei em lugares que eu ganhava... Eu tinha um salário muito bom e eu não fui feliz. Eu não fui feliz, assim, nem um pouco. É sobre isso. Eu queria jogar o celular longe, assim, quando eu tocava, despertava de manhã. Mas na Georgia não é assim. Eu trabalho de final de semana. O Paulo sabe, esses dias a gente fez uma feira. Ontem, domingo, não, né? Não, foi sábado. Recife. Foi a de Recife que a gente fez. Era sábado, o pessoal foi sair à noite e aí a gente... Eu cheguei no quarto do hotel e eu fui trabalhar e fiquei trabalhando até 1 hora da manhã no computador. Mas assim, feliz, porque eu tô feliz. É porque você não tava trabalhando. Mas... Não, eu tava fazendo o que eu gosto. Exatamente. Então, exatamente. Obrigada, gente. Obrigada. Tô muito feliz de estar aqui. Obrigada mesmo, viu? E aí, Paulo e Melissa? Melissa, say, you want to say a few words? I just want to say thank you, that's all. This is so incredible to be here and what you guys are doing. And, of course, it's a law of attraction. Ela tá dizendo, ela quer agradecer muito e dizer que é algo fenomenal. É a lei da atração, isso que aconteceu hoje. Exato. E a gente agradece demais. E eu vou pegar esse momento também para agradecer o Me Chama. Eu realmente acho que eu falei... Anteriormente, minha família é de Iambupe, obrigado, Iambupe. Eu nunca tive a chance de vir a Salvador e eu não poderia ter escolhido Deus não poderia ter botado na minha vida pessoas melhores para me mostrar um pouco dessa cultura, tirando a minha família. Então, assim, ter conhecido Wagner, o Fagner, a esposa dele, o Bruno, sabe, me mostrou muito. Mostrou muito mais do que se eu tivesse ido em ponto turístico, porque eu conheci realmente o que é ser um baiano, como o baiano é respeitoso, como o baiano acrescenta para a cultura, como o baiano tem importância nesse momento nacional, como vocês estão ajudando essa comunidade, Salvador. Isso é uma coisa linda. Obrigado mesmo pela oportunidade de estar aqui. E qualquer momento que vocês precisarem de qualquer coisa, de coração, a lei da atração tá aberta aqui, a lei dessa atração. Eu vou sempre fazer meu tempo disponível para vocês, porque vocês agora aqui têm um grupo de amigos no Canadá, no Brasil, em Miami, em qualquer lugar do mundo. Vocês podem chamar a gente, Me Chama, que já era, é tudo nosso. E daqui uns dias vai estar no Canadá, meu. Ah, amém. Vai estar no Canadá, é isso senhor. Aí, é isso aí. Várias marcas grandes aqui. Então você que é business pequeno, negócio pequeno, não perde a chance, porque daqui 6 meses esses caras vão estar cobrando, é muito. Amém. Agora é hora de tu começar. Beleza, galera? Valeu, nóis. Valeu, valeu, valeu. Até a próxima. Tchau, tchau. Valeu. Show, vocês são...